Vral, rapaziada, começando mais um Mesma Fita. E hoje, primeiramente, hoje tá chovendo, hoje tá um diazinho bom pra dormir, né, Fifio? Bom pra ficar de conchinha de hoje casal, tá bom, ó. Fazer outro filho, esquece. Esquece? Ela já olhou com a cara. Fala aí, vai doer, né? Não é em você que dói, né? Nem dói, se pá. Ixi, nem... as meninas vão cair comatando. Já... Rapaziada, hoje estamos com a presença aqui de um casal de quebrada, mano. Casal raiz da quebrada aí. Salve. É a Beca? Isso. A Beca e o Lucão, é, né, Lucas? É, nós tá, cara, isso é louco. Satisfação. Bequinha, você fala meio baixinho, fala mais perto do microfone. Aí, ó. Se é, não, as meninas não vão te ouvir, né? Porque você que vai ter que dar uns conselhos também, né? Porque nós que é homem, às vezes, nós não vai saber dar uns conselhos no meu grau. Mas do nosso aqui. Ponto de vista. Do nosso jeito, né? Do nosso jeito, que não é o que elas bem vai querer ouvir, né? Nunca querem. E, não, e pior que aqui só tá eu de mulher, né? Porque aqui você, gente, só tem homem aqui, vocês não têm ideia. Só tem homem, né? Só tem você, verdade. Ah, não, tem o Gui ali, ó. Aí, e aí, Gui? Boa, Gui. Tem o Gui ali, ó. Você não sabia, não? O Gui, ele não é homem. Nem reparei. Nossa, nem reparei. Então, e aí, você tá molhando as palavras já pra ficar mais... Ah, mano, nós só temos a agradecer o mesmo a fita que já... Mano, a recepção já foi como? É o Adega... É a adeguinha, né? Do parceiro. Qual que é ali, a adega? Ó, já vamos agradecer, né, ó. Claro. É a adega lá da Zona Leste, inclusive. A adega Revoada, underline prêmio, mano. Da onde lá da Zona Leste? Eles são que lugar lá, Fifio? Jardim Robru. É um pouquinho longe ainda de nós. Mas eles entregam lá pra vocês lá. Oxi, demorou. Aí, ó, F, esquece. Rapaziada, que quiser aí, ó, dá um salvinho. Adega Revoada, underline prêmio. Pessoal lá da Zona Leste. Inclusive, tem adesivo do Donas lá na adega deles lá. Dá um salvinho. Comprinhas lá acima de R$400, né? Comprou aquele combinho. Foi lá por nós. Tem um descontinho. Não é um descontão, porque já não ganha muito, né? O preço já é muito barato. Então, tem um descontinho. Você vai ganhar. Vai ganhar uma pinchinchinha ali, então. Só ir lá na adega dos meninos e falar que veio por nós lá, veio pelo Donas. Tem que ir pela mesma fita. Pela mesma fita, isso mesmo. Nós é a mesma fita. E aí, Fifio, e vocês são da onde, mano? Mano, nós é lá da Vila Formosa, mano. É um rolezinho, né? Nossa, já nós... Lá? Já. Já fui lá, mano. Já fui, mas eu nem lembro o que eu fui fazer lá. É que, mano, eu já rodei São Paulo inteiro. Ah, então fica até difícil, né? É, já rodei São Paulo inteiro, mano. Quantos anos vocês têm? Vocês estão sem cara de novo. Ah, nós é novão, mano. 22? Eu tenho 22, eu tenho 23, mano. Caramba, vocês são novos, pô. Eu tenho. Quantas vezes acha que eu tenho? Mano, você tem 25, parceiro. 25, olha lá, vocês. Ah, na mosca, hein? Na mosca. Daqui, né? Ó, daqui 5 dias eu faço. Eu conheço pelo bigode. 26. Pelo bigode? Só pelo bigode. Mas daqui 5 né? dias eu faço 26. Será que você ia acertar? Daqui 5 dias? Ah, eu já não. Será sei. Que o bigode ia dar uma mudada daqui de hoje pra 5 dias? Ia crescer mais um pouquinho, né? Ai, caramba. Oi, me falou uma coisa. Vocês têm filho, né? Sim. Nós temos uma princesa. Como que é o nome dela? A Estherzinha. Estherzinha, mano. Ela faz sucesso no Instagram, né? Ah, vai. Bicha, mano. Ela é engraçadinha. Ela, você, mano, tem filho? Como? Eu tenho. Tenho um Valentino. Vai namorar com a Esther. Ah, o Valentino, não fala ó, isso não ó, pra ele, que ó, ele não gosta aí, dessa aí, brincadeira. Ó, calma aí, se você não quiser esse moleque como seu genro, você não vai querer mais nada. Isso daí não é hora de... Ela não, tem só 9 meses ainda, irmão. Tem que querer pelas atitudes dele, do que ele bem direitinho. Aí quem sabe eu possa pensar, quê, mas só o roxinho bonito, todo bebê tem. Ó meu filhinho aqui, ó, de terno aí, já imagina ele... Aí, ó, gatão. Bonito, moleque, né? Lindão. Calma aí que eu vou achar gordinho, um... né, mano? Meu, graças ele... a Deus. Ele é gordinho, mano. Nossa, meu filho... Puta, ele é uma benção. Nossa, é da hora trocar ideia com quem é pai. Com quem já tem filho, né, mano? Nossa, não, dá pra parar de falar. Eu vou ficar aqui mostrando mostra as fotos. Mostra a galeria toda, cadê? Mostra exatamente. A foto de vocês aí, meu. Porque eu dei uma olhada lá, mas eu não vou falar bem a verdade pra vocês. Olhei bem por cima, não consegui ver uns negócios da hora. Ela tem Instagram dela? Tem. A Esté? Ela tem quantos seguidores? 12 mil. Olha o meu filho aqui, ó. Ele rindo, ó. Coisa, ele é sorridente, lindo, mano. Ele é da hora. Quantos meses ele tem? 8. 8, cara. Um mês só. Olha ele tomando banho aqui, ó. A grandão é também, mano. Você é louco. Tá praticamente vivendo a mesma fase. É, a mesma fase, nós, né? Porque é só um mês de diferença. Meu, é bom demais, né? E ele tava meio gripadinho esses dias, coitado. Nossa, ele ficou zoado, hein? Na mó dó, criancinha. Nossa, puta, a gente que é pai quer pegar tudo pra nós, né? Eu olhei assim, ó, ele tá tomando antibiótico, mano, ele o olho dele assim, ó, ele quando eu fico gripado, sim, o catarro acho que acumula aqui assim, ó, no meu rosto, aí meu, sim, olho começa a lacrimejar pra caralho, arde, e ele tava do mesmo jeito, tadinho. Aí eu olhava assim, eu cheio de saúde e vendo ele, meu filho, daquele então, jeito, mano, ruim demais, mano.
Nem pro bagulho vir pra dele, mim e tira, né, dele, mano. Criança não merece nada, né, mano? Você é um bagulho tão puro, né, criança, mano? O parto. Assisti, isso é louco, foi muito bom, mano. Foi, quase. Você não assistiu? O parto. Como? Você achou bom? Achei da hora. Não, a mulher deve parça. Ter achado da hora também. É da hora. Ah, a Johanna sofreu, mano. Parça, eu tava ela teve vestido, parto normal. Mano. Deixa eu contar. Eu conta aí. Eu tava lá vestido lá, pum, coloquei a roupa lá pra entrar na sala de parto, esperando aqui, né, mano? Mexendo no celular, mano, e nada. Eu falei, caralho, mano. Eu falei, mano, teve uma hora que eu falei, mano, eu vou sair daqui, vou procurar a sala, tio, tô nem vendo. Quando eu procurei lá, ela já tava em trabalho de parto já. Eu falei, que caralho, quase que eu perco se eu não vou, parça. Mas você foi antes como? Eu fiquei sozinho, ele não pôde entrar por causa da... Do Covid? Pandemia, por causa da pandemia, e nós fomos no hospital lá. Que hospital isso? É, foi no... Leonor de Barros, é pequeno... Tipo, a geração deles é de freira, tá ligado? Então já é chato já, mano. Mas na pandemia não entrou, aí ficamos lá sozinha. E eu falando, ela falou, ó... Não é que eu não vou entrar. Né? Fala, pode falar, pode falar, mano. Por favor. Assim, ó, você não resume, muita, não. O povo quer saber, né? Dos detalhes, né? Quando você sentir muita vontade de cagar, você me fala que ela vai nascer. Eu falei, tá bom. Só que aí tinha que chamar ele. Aí eu comecei a falar, moça, eu vou cagar. E tal. Tipo assim, chamar ele, nada. Ela, não, acabei de te colocar aí. Só que daqui a pouco eu não aguentei mais. Não aguentei mais. Aí eu comecei. Comecei a gritar, eu vou cagar, chama o pai. Nada não, mãezinha, a gente vai chamar, vai andando. Saiu na frente, eu fui atrás e eu indo, nada. Nada, ele apareceu, eu falei, mano, ele deve estar na sala. Quando eu chego, cadê ele? Criança já quase... Quase pra sair. Saindo. Quando eu deitei, a mulher apareceu e falou assim, quer que chame o pai? Quer. Nossa, ali eu morri. Falou, óbvio que eu quero que chame o pai. Nossa, eu comecei a xingar ela e ela foi. Só que na hora que ela foi, ele já chegou. Eu já tava na porta praticamente já. Mas como que você sabia? Você viu ela entrando ou não? Você sentiu? Pai, eu tava andando. Lá na sala, eu peguei, falei, mano, eu vou fazer alguma coisa, eu vou sair daqui, porque já faz uma cota que eu tô aqui, mano, eu vou sair e vou ver se eu acho a sala de parto, mano. Mano, era pra aí ver. Quando eu fui, a mulher já ia, tipo, já ia me chamar, já. Senão que... eu ia perder o parto. E foi rápido, mano. Assim? Ele entrou na sala e nasceu? 2 minutinhos, eu acho, 3 minutinhos. Caralho, muito rápido, mano. É, não, foi bem mais rápido. E o que você achou, Fifiu? O bagulho foi da hora, caralho. Você é louco, mano. Deixa emoção. Duas aqui, Gui. Da hora, emoção. A emoção é da hora, parça. De se pegar é a primeira vez que emoção você pegar quando nasce. Corpo, quando nasce, meu Deus. Melhor coisa, ali, né? Ali é o melhor sentimento da sua vida. Quando a criança sai assim, ó. Que passou a dor e você realmente encontrou quem você esperou 9 meses. Pra ver o rosto, né? Você pra sofreu ver, né, aquilo só pra ver o rosto uma vez. Você é louco. Aí ali é o melhor momento. Ali é a emoção, porque de resto o bagulho é louco, mano. Aí foi lá e nasceu a cara é do pai, hora, né, vida? Ah, mas é assim... Esse aqui assistindo o querendo jogo, ou não, a mãe acho que, mano... A mãe sofre mais, mano. Tipo... Não, com certeza, mano. Tipo assim, mas é natural. Não é uma parada que, tipo, é porque o homem é machista. É uma parada natural. Você vê que é uma parada bem natural. Que o filho parece que ele precisa mais da mãe, né? Quando é menor, né? Parece que ele depende mais da mãe. Porque mama no peito. Já começa daí, né? Que e aí, tipo, às vezes só quer o colo da mãe. O meu filho é assim, pelo menos, é, mano. É, que nem minha filha, mano. Tipo, eu sei cuidar, eu sei trocar, mano. Eu também faço tudo. Dá banho, mano, tudo. Mano, eu fico, às vezes ela vai fazer uma loja, um bagulho, mano. Eu fico de boa com ela em casa, dando risada. Mas tem hora, mano, que ela não quer comer, ela não quer ser trocada, ela só quer a mãe dela. Aí quando a mãe dela chega, já era, acabou. É a felicidade, né? É, mano. É, tem, tipo, sei lá, né, mano. Filho e mãe é um bagulho que inexplicável, né, parça? Sim. Tem como. Sim. Oh, vocês comeram? Mano. Top. Vocês comeram tudo ou não? Sobrou? Sobrou, eu irmão. Não teve como um comer essa batata recheada, não, mano. Sério? Tava boa? Boa? Você é louco, mano. Vocês comeram eu frango? Eu não comi mais porque eu não aguentei, mano. Vocês comeram frango? Não, o frango top. Eu cheguei a não comer. Você já a comeu batata do KFC? Eu não consegui comer porque é enorme. Uhum. Enorme. Aí deixou já mais pro patrão. Meu, o frango, rapaziada, dá tem couro no KFC. Dentro. No papo. Top. KFC, desculpa, KFC, mas desculpa tá aí, ficando KFC, chinelo, não. Pai. Mano, os moleque desenrolou, rapaziada. Porto Leal 10 é o Instagram deles. Mano, porçãozinha de frango, mas na responsa mesmo. Você estilo é louco, KFC, mano. Tá ligado? Batata recheada, eu nunca comi uma batata dessa na vida. Eu achei que era um cachorro quente primeiro, você também achou, né? Eu também. Você é, né? Eu não consegui comer tudo, mano. Mano. Não, tava gostoso, mas não conseguia comer. Muito porque, cheio. Mano, enche demais, mano. Bom demais, você né? É pessoal, vocês que querem fazer uma variação, a gente tá sempre fechadão com a pizzaria Família Almeida também, ó, coisa linda, ó. Nossa, meu,
Tamo fechadão com a Pizzaria Família Almeida, mas assim, quer variar uma paradinha, comer uma porçãozinha, um negocinho diferente? Dá um salve no Porto Leal 10, no Instagram deles, Porto Leal 10. Foi pelo mesmo fita, lá tem um descontinho, tá bom? Porçãozinha naquele modelo. Ô, pessoal, mano, agora voltando a falar de filho e tal. Sim. Vocês trabalham só com a internet? Só. Aí vocês, como é que foi quando você engravidou, por exemplo? Porque engravidou nova, né? Vocês já moravam juntos, já era casado? São casados desde quantos anos? Mano, a gente tem 3 anos juntos, nós é casado praticamente com 2 meses. Porque, tipo, a gente se conheceu, começou a namorar, com 2 meses a gente meteu marcha numa casa. Caralho. Aí de lá pra cá. Sério? Rápido assim? Rápido. Foi por isso que vocês fizeram sucesso no Insta, será? Ah, não sei, mano. Ah, ela já faz, mano, mas tipo, o casal, tipo, já é um bagulho melhor. Nós curtia muito antes da Esther. Era vários vídeos de louco. É só vídeo dois. Sério? Entendeu? Vídeo do peão? Era só várias lives, nós fazíamos. Nós fazíamos o quê? Comprava os goró, pá, cigarro e ficava às vezes, fazendo live. Às vezes não precisava sair, né, vida? De casa pra ir pra peão, a gente ficava em casa fazendo nosso rolê. Aí chegava no peão, era story besta, vai, gravado no baile, tem nosso. Nossa. Coisinha, mano. Como que era esses stories? Nós zoando, por exemplo, tipo, tem um vídeo nosso se peitando, falando qualquer fita, meu sei truta, o quê, não sei o quê. Sabe? Uh-huh. Tipo assim, então os vídeos carai, assim, bem hora. De doido. Aí as pessoas, a maioria conheceu a gente bem doidinha. E agora é tipo, tudo fase, tá ligado? É. Tem gente que acompanha a gente. Igual você falou quando você tava grávida. Eu trampava com Insta. Sempre as meninas comigo, desde antes da minha gravidez. Na minha gravidez. Entendeu? Suas seguidoras eram bem fiel. Aí. Então sempre, hoje mano. O pessoal fica, porque vê a gente, tipo, como uma evolução. Tá ligado? Tipo, sim. Alguém que você acompanhou, hoje eu e ele tem outra vida, outra rotina, mas a gente continua sendo a gente. Que sabe? É. Do nosso jeito. Pode falar, vocês são dois pais doidos. Foda-se, entendeu? Nossa, nossa resposta, foda-se, quando nós pudermos, nós vamos curtir, nós vamos zoar. E é isso mesmo. Ela é loucona, ela é mais doida que você, eu acho, hein, mano? Ela é mais responsável. Os dois é xarope? É, mas ela é mais responsável. É? Ela é mais louco da cabeça. Um pouquinho, né, vida? Só. É, eu tô ali, né? Tá ali. Tentando... A mulher tem que dar uma disciplina pro cara também, né? Fala, lógico, chega, parceiro. Lógico. Já era. E da onde que veio o seu público feminino? Meu... Tipo, você começou a chamar atenção como no Insta? Você começou antes, pelo que eu entendi, ou não? Foi. Começou antes. Bem mas antes. Você assim... veio depois trabalhar no Insta? Sim, foi. Eu vim depois. Aí depois que eu vi que o bagulho, tipo, dava nega, era um trampo, dava pra levar como um trampo. Eu falei, mano, vou pegar uma rabeira também. Melhor do que trampar registrado, né? Isso é louco. Né? Ah, como é que eu foi vejo. Que você começou foi... antes? Tipo assim, eu já morava sozinha e eu conheci ele, aí tranquilo. Só que aí teve uma época que a gente, tipo, alugou... uma casa, começou mesmo no Instagram quando minha sogra falou, ah, vamos construir lá em casa e tal, aí a gente, tipo, pra sair do aluguel, vendeu tudo e foi morar com a minha sogra, acabou que eu cheguei na minha sogra e me lasquei. Aí eu comecei a gravar um monte de story, tipo, do me nada. Me lasquei, como assim me lasquei? Me lasquei, não deu pra morar construir com lá, no... eu, mano, deu é tudo errado. É difícil morar com família, mas parça. Aí, suave, eu não, que eu vou alugar outra casa, que não sei o quê. E aí eu tinha feito um grupo... Atrevidas no Face. Então tinha umas minas que me atrevidas, conhecia. É, nem lembrava muito tempo. Desse grupo, mano. Uma vez nós fizemos sorteio de bolsa, sabe como? Eu escrevi o nome das pessoas. Falei, no comenta papel, no Face. Se você quer a bolsa da Lacoste, comenta no. Tipo, na publicação do grupo. E aí eu vou sortear. E anotei o nome de todas as meninas, porque não mexia mão. Nem no mano, Insta. Era Moto G, ela começou com o Moto G4. As meninas veio tipo gravando. Do Facebook, a maioria veio do Facebook. Caralho, mano, você aí fazia Insta, o trampo, mano. O trampo. Anotava, mano. Gente. No papel, colocava parça, na sacolinha. Deus ajuda, mexia. Né, parça? É Deus ajuda as quem cedo madruga, né, parça? Aí, suave. Aí entrou no assunto de, mano, vou conseguir minha casa de volta. Eu esse grupo no Face, rapidinho, desculpa interromper. Ele tinha quantos seguidores, mais ou menos, só pra eu ter uma noção? Meu, tipo, umas 5 mil meninas. Caralho, muita gente. Tipo, de gente. Você pegar as meninas do Face e juntar mais no Face, entendeu? E esse juntar grupo no Face, existe até hoje esse grupo? Meu, uma menina entrou e pegou, não sei que rolo que deu. Você que... era dona? Eu sim. Era dona, mas aí entraram e me tiraram como dona, eu não lembro. Se você entrar ainda tá eu e mais uma menina. Porque mas, eu pedi mas, de volta, mas alguém posta ainda coisa lá? Não sei. Aí, mas é bem antigo. É bem nossa, antigo. Se desse... Na época vocês postavam o quê? Tenta ver aí. Era só coisa de menina. Uh-huh. Mas era tipo zoando os homens? Debochadas, não, é como se fossem debochadas, debochadas, tava... debochadas, né?
começando. Entendi. Tipo, um grupinho pequeno, vamos supor. Aí pegou mais o quê? Umas duas amigas de confiança, deixou como administradora, né? E meteu aí veio umas meninas pelo Face, nessa ideia de casa. Eu quero minha casa de novo, que não sei o quê. Aí, nossa. Você é louco. Uma história. E a gente era, nessa época, eu era bem doidinha assim, sabe? Eu queria minhas coisas, nossa, mas eu queria curtir muito, curtia muito. E eu sempre dava um jeito de tomar a minha dose, e sexta e sábado era sagrado na minha vida. Tomar a dosezinha. É, mas... Sai pro baile. Sempre, né, parceiro? Ah. E aí foi assim, nessa. Foi várias loucuras, mano. Aí foi crescendo no Insta, aí depois você migrou pro Insta. Eu nem conhecia o Insta ainda, nós nem mexia no Instagram, né? Não. Nós nem mexia, mano. Aí foi natural o Insta? Não, foi depois que a gente... Não, aí eu fiz um Insta. E comecei a trabalhar mais no Insta, levar as meninas do Face pro Insta. E algumas já tinham, entendeu? Uhum. Também. E aí bastante gente foi aparecendo, graus, se identificando, lá, graças a Deus. Mas é muita mulher, mano. É, né? É muita mulher. Mano. Tipo, ele não tem proporção assim, ó. Porque as meninas não ficam mandando muita mensagem pra ele, mas comigo, mano. Nossa, é muita mina. Quando é ela logo, às vezes o celular dela descarrega, ela vem logar o Insta no meu, mano. Aí ela sai, o dela carregou, vem no meu aqui, mano. Não consigo fazer nada com o bagulho, só mensagem. Eu falo, mano, não tem como. E vocês hoje em dia, que, por exemplo, no Insta, o que vocês mais postam pra rapaziada, às vezes, que não conhece? Qual que é o foco do... É, hoje, mano, mudou... Eu não tenho. Você tipo, posta o dia a dia, o estilo de vida. Nós não vai falar, tipo, nós temos um foco. Tipo, eu até tento falar pra ele, né, vida, vamos começar a soltar uns bagulho diferente no Reels, porque, tipo, tem casal que sempre tá ali, tipo, aí, vamos supor, trabalhando no Reels, trabalhando nisso. Nós não trabalhamos, tipo, em nada. A gente só, mano, vamos vivendo um dia após o outro, tá ligado? Postando o que a gente sente, o que aconteceu. O dia a dia, tá ligado? E se for pra ser, vai ser. Até hoje tem sido, mano. Que legal. Graças a Deus. O conteúdo que mais mudou foi por causa da TTR. A gravidez. Que tipo, como é que foi, mano, quando engravidou? Conta aí, mano, essa virada de chave na vida de vocês. Não, vamos falar já primeiro do... Fala primeiro. Do teste já, né? Como que foi essa parada? Mano, ela tava, tipo, todo dia com muita vontade de ir no banheiro, mano, de fazer xixi. Aí, tipo, nós nem pá, né? Ela falou, mano, vou comprar um teste. Falei, comprar um teste? Pá, mano, será? Falei, vai, comprou, mas pá. Mas eu comprei só por desencargo de consciência mesmo. Eu já tinha feito, tipo, vários testes. Entendeu? Aí eu comprei, sabe quando você compra, mas... Tipo, não vai, tipo, já, acho que não vai, não. Você achou que não tava? Você achou que tava? Não, eu achei que eu não tava. Nossa, normalmente a mulher, quando tá grávida, já sabe já que sabe, tá, né? Né, irmão? Você não eu sabia? Fazia. Não. Não. Mano, eu fiz. Mas nós comprou o teste, nós foi lá, viu a Rebeca lá no banheiro. Lucas, vem aqui, mano. É, vou lá, né? Fui lá, mostrou o teste, mano. Nossa reação, nós... Começou a cascar o bico, dar risada, mano. Deu risada? Ela começou a dar risada igual louco, parceiro. Sem saber o que fazer. Eu sei. Mas parecia que a gente tava feliz. Era uma sensação de tipo... É, mas não. Fica. Tipo, meu Deus, mano. É uma mistura de felicidade com não sei o que eu vou fazer. É, isso aí. Né? Ainda mais a gente que era dois doidos, né? Porque a gente se amava, mano, tipo, intensamente. Fala aí. Eu já fui muito surtada, e ele também. Parece que nós não tínhamos, tipo, o que fazer, não tinha filho, não tinha nada pra cuidar. Aí ficava um em gastando cima do outro. A energia, nós né? Nós tínhamos muito tempo pra se amar. Então a gente, mano, pegava aí, fogo, brigava. Aí eu saía ali, ó, não vai tirar a camisa. Isso, aquilo. Entendeu? Mano, nós era dois loucos da cabeça. Hoje em dia, mano, nós temos nossa filha. E isso filha. Foi muito conteúdo. É. Porque fazia parte do nosso dia a dia. De uma menina surtada, um cara mais louco também da cabeça. Hoje em dia, não tão nessa intensidade. Mas ainda tem isso aí, né? É. Eu mudei bastante coisa em questão dela, assim, mano. Antes eu pecava em roupa, hoje em dia, mano... Perdeu, fala, mano. Cansou. Cansou? Nem ligo mais, mano. Fala, tá bom, já... Vai, né? Tantos anos gastando saliva, vai, mano. Né? Já era. Vai, já tô, né? Com... Já meti o filhão já, então... Já era. Esquece, tá no meu nome. Ai, caramba. Ai, Lucas Henrique. Ô, Lucas... No seu... Quando ela engravidou, mudou alguma coisa no seu público, assim, pros moleque e tal? Começou a perguntar, mudou alguma coisa? Os moleque falavam aí, mano. Não, na época que ela engravidou,
Mano, pode bater, não tinha tanto pode moleque bater. Não, mano. Os moleques surgiu de um tempo aqui pra trás, né, vida? Quem? Os moleques no meu Insta. Ah. Antigamente, quando eu lancei um Insta, que foi nessa... Era só o público dela. Da... Era só, tipo, eu lancei um Insta... É que os moleques não interagem, tipo, tanto quanto as minas. Né? Mas que nem, teve uma que eu terminei com ele, dos caras me chamar e falar, ô, mano, tipo, os caras chegar do nada em mim e mandar um direct. E ele nem sabe, seguidor dele, mas os caras não ficam, tipo, igual as meninas, respondendo tudo e pai, pum, mas eles, tipo, acompanham, parece que de segundinha, tá ligado? É, isso mesmo. Se interagisse com ele, eu falo, se interagisse com ele, ele ia ter mais conteúdo pra postar, porque não é sempre eu que tô falando, muitas vezes é as meninas que tá falando e eu tô respondendo o assunto tipo, delas. E tá sendo um conteúdo foda, às vezes uma pergunta de uma mina, né? Sim. E você entra nesse mundo, mano. O que as seguidoras mais perguntam? Qual que é a dúvida, assim, maior? Ah, mais da Esther. É. Depois que eu virei mãe, tudo é mais sobre a Esther. Mas sobre a Esther, tipo, como é que você lidar com a parada? Exatamente. Né? Tipo, o povo quer saber, né? Ai, como é que é e tal, engravidar tão jovem, morar sozinha. Criação, o que você usa e tal. Sempre assim. É várias tudo coisas, né? Qual que é a brisa de vocês pra... Se a criança fica doente, ela compra um bagulho na farmácia pra criança, as minas vão querer saber o que é, porque às vezes ela tá passando a mesma situação. Não pode é nem passar. Só isso, é que as meninas me ajudam, não é nem por, tipo, eu influenciar. É mais porque as meninas me ajudam demais. Também. Então, tipo, as meninas falam pra mim, eu meu vou Luiz, tá, parece postar, que quando você pergunta falar... uma parada, alguém vai saber, né, mano? Sim. Mas... Tipo, você é louco. É melhor que o Google, né? Se você quiser saber mesmo a verdade. Alguém já passou por isso? Parece que você, quando vê um comentário de verdade, você descer e fala, esse cara tá falando a verdade. Esse cara tá falando. Só de ler, você fala. Ler, né, só mano? De ler, mano. Não é assim? Que nem uma vez eu deitei a... Eu lembro que a Estela era recém-nascida, e eu deitei ela assim no meu peito, falei que ela tava chorando. E que ela queria dormir assim, no meu peito, que fofinho. Ela tava chorando e queria dormir assim, de barriguinha comigo. Aí um monte de menina começou a mandar, ela tá com cólica? Isso é cólica? Ela tá com cólica e não sei o que, só cólica. Eu falei, mano, eu tô errada. Eu vou ouvir. É tipo assim, sabe? É mó bagulho louco. Sim. Porque, mas é, né, da hora. Que, tipo, eles falam que quando a criança tá com cólica, se você, tipo... levantar a blusa e, tipo... Colocar com sua barriga Ah, tá, nela, sim. Isso funciona mesmo, mano. Mas é verdade mesmo. Isso funciona. Seu filho dava muito trabalho? Dava, de cólica dava. Muito, mano, de cólica pra caralho. E você acordava de madrugada? Acordava bastante, mano. Nossa. E como que era? Ah, me lascava, colocava. Eu quero saber agora. Ah, colocava. Mano, sabe onde meu filho ficava de boa? Aqui no meu antebraço. Vira com a barriga pra baixo, assim, sabe? Sim. Sabe, né? É o mesmo esquema de dar banho. Ficar assim, ó. Ficava com ele no antebraço, assim, ó. Aí e ia agora passando. Já tá enorme. Não, agora já era, agora ele não sofre mais disso. Agora nem você consegue ficar meio... Não, moleque tá pesando 11 quilos, velho. Moleque é grande demais. Com 8 meses, né? É, 8. A de vocês... Com 9 tá com... Num dia 12, cabe 13. No seu braço, 12 quilos? Dia não cabe... 12 ou 13, né? Que a Esther tá, 12 ou 13 quilos. Ela é grandona também, gordona também, né? Pô. Graças a Deus. Ela é comprida e grande. Mano, vocês se dão bem? Parece se dar bem muito bem, né? Vocês dois, né? A gente se dá bem. A gente tem nossas tretas pra caralho, mas a gente se dá bem. Parece que vocês têm o mesmo neurônio. Muito. A gente se cutuca muito. Antes consegue... a gente prolongava mais a discussão. Agora a gente não prolonga, mas também toda hora a gente tá se cutucando. Antes, tipo o quê? Se cutucando? Tipo, joga no ar, assim, as coisas. Joga no ar? Por que não fala direto? É mania de casal, eu acho, mano. Joga no ar tipo o quê? Ah, isso tô vendo minta, aqui tipo, não sei o quê. Fica retrucando, sabe? Nossa, mesmo. Falar, ah, você não fez isso, ah, mas você também não fez isso. Tipo, e daí, foda-se. Aí daqui a pouco, tá, foda-se. Também, descontando o outro, foda-se. É que nem tipo assim. Ontem à noite. Ah. Ontem à noite, o que aconteceu? Que nós discutimos? Teve uma leve discussão? Não lembro. O bagulho, eu tava tentando gravar um vídeo, tá ligado? Uh-huh. Pedi uns bagulho. Uh-huh. Aí nós começamos a discutir. Mas já eu não sabia arrumar alto, o fio. Tá se ele ligado? Levou o negócio lá, por que ele já não levou o negócio? Sabia que eu não sabia arrumar o fio, arrumou pra mim e deixou ligado. Não, ele levou sabendo que eu não sabia arrumar o fio e deixou lá. Aí eu vi e já falei, caramba, mano, por que você já não arrumou? Aí ele vem puto já. Ai, que eu tô culpado, que não sei o quê, que não sei o quê. Falei, porque a culpa é sua, por que você não deixou arrumado? Aí pronto, ele bateu no pé que tava ocupado. É porque ela... Mas ele tava ocupado. Ela pede... Antes disso, ela pediu trilhões de coisas pra mim. Lucas, passa pano. Eu gravando assim, ela... Imagina, ela não ia pedir.
Não, né? Não, mulher, não mulher, pede, não mulher, pede. É verdade, mulher não pede nada pra gente. A gente tá errado. Mulher não pede nada pra gente. Ah, eu peço. Aí sim. Ela, mano, vai ajudar sim. Ela pediu pra vai me... ajudar sim. Mano, ela pediu pra me varrer. Tem que ajudar, tá vou certo. Lá e varri. Tá certo. Porque ela tava com a minha filha. Lógico. Né? Fui lá varri. Aí fui tentar gravar lá. Lucas, tem como você passar pano? Coloquei o celular, passei o pano. Nossa, eu duvido Lucas, que foi esse processo direitinho assim, né? Não foi? Lógico que foi, mano. Caramba, aí e ela, eu tava fazendo aquilo. Aí no final ela pediu o bagulho da ring light pra ligar lá. Aí eu coloquei a ring light e fui gravar ela. É, mas você não liga? Falei, tá. Caralho, mano, eu já fui bravo. É já, porque rapaz. A ring light é o abajur da estéreo. Ele fez ring light pra mim, ele montou com um cabo de vassoura, pegou um cabo de vassoura. Mano, ele pegou crer, uma caixinha assim, colocou tipo um monte de areia pra não cair a... Tampei, o cabo de vassoura. Tudo, e no cabo de vassoura ele pregou a capinha. E a minha ring light, que era um negocinho, ele encaixou era em cima. Era pequenininha, eu falei, é pequenininha, vou deixar essa porra grande. Só que aí virou abajur pra estéreo, porque ela liga no amarelinho. Ah, virou abajur. Era uma ring light com um tripézinho bem pequenininho. Aham. Eu já peguei e emendei uns bagulho. Falou, ah, não, agora eu vou fazer um... Agora eu vou fazer um bem bolado. Vou dar uma atualizada. Aí no final da noite eu pego, ela deitou, tomou banho, falei, vida, desculpa, tá? Ah. Aí o que eu falei? Aí ela pegou... Porque vem você falar veio isso agora. Desculpa agora? 3 horas eu falei, da manhã, pelo menos eu pedi 5 horas comigo, né, em silêncio. 5 horas comigo em silêncio. Aí na lá. Hora que eu vou deitar, ele vem, desculpa. Ué? Tipo, não, por que ele não pediu deitar, antes não. Pra nós conversar antes, ué, então? Ué, mas tô pedindo desculpa. É porque mas na hora de deitar, né, mas que a coisa, né, aperta. Não é isso. Certeza, não é por causa isso, disso, mano. Eu fiz o quê? Fui gravar, fui tomar meu banho. Só depois eu fui te pedir desculpa. Na hora não dá hora, também. Tá e outra, hora mano, de dormir, e outra, deixa o cara respirar também. Você consegue pedir desculpa na hora? Deixa você não, você nem respirar. Deve pedir desculpa. É. Pede. Peço sim. Pede. Agora eu tô mais boazinha. Antes você não pedia? Acho que pede mais que eu, desculpa. Ou não, acho que não, né? Porque eu peço pra depois jogar na cara dele, que eu sempre peço, ele não pede. Ah, eu peço, ó, vocês estão vendo. Não, eu peço desculpa passou. Pra depois jogar na cara dele que eu peço desculpa, cara. Ai, mulher, você viu que elas nunca dão um passo em falso. Não. É sempre uma... É sempre pensando lá na frente, né? Meu, mulher me tira uma dúvida, igual você, que você é uma mina que... Talvez seja por isso que você faz sucesso, né, com as suas seguidoras, que você é meio pra frente, tipo, você fuma e mostra que fuma e não tá nem aí, porque mas não é assim, isso. Não tem nada tá ligado? A ver, você bebe, não, mas tem nada a ver, mas tem mina que não tem, tipo, isso, ah, não vou fumar não na tem, frente das tipo, pessoas, é o... ai, você tá ligado? E você recebe muita crítica por isso? Ou você, alguma seguidora de você fala, nossa... Zoado você ficar fumando aí, ó, você tem pior filho. Que não, mano, eu acho que até as meninas que não gostam das minhas atitudes, tipo, se tá ligado? Se identifica, né, mano? Tipo, não vou falar, vou falar, tipo, me respeita, tipo, não vai chegar pra mim e vai falar, ah, você fuma que não sei o quê. Tipo, eu acho que as meninas podem olhar hater? E falar assim, o quê? Um hate assim, ninguém nunca... Mano, já teve, mas às vezes que, tipo... Eu saí, por exemplo, num bagulho de site de fofoca, mais de ter dos outros. Subinho ficar da Leste? Fake, é. Ficar fazendo foi esse fake. Aí? Subi. É, o Subinho da Leste? Eu também já fui nesse aí já. O que vocês aprontaram? Cara, todo mundo aprontou alguma coisa pra ir parar lá. É, mas é difícil dos outros ficar. Não, falando, eu tô falando se aprontar, às vezes o povo os caras. Mas que não pensa, lógico que deve ter gente que pensa. Entendeu? Mas sempre que eu vejo também, eu mando tomar no cu. É, eu não perco a oportunidade. Eu gostei. Quem sempre que tem, eu já logo mando tomar no cu. Não paga suas contas. Eu falo assim, ó. É tipo, você manda não um gosta, pix. Já é, xingou? Mano, manda um pix aí antes de xingar. Mano. Manda um pixinho, 50 pelo menos. Manda o seu xingamento. Aí nada. Tá tranquilo. Não, se for mandar um pix, eu deixo xingar. Deixo, à vontade. Tranquilo. Por pix, só tá ligado? Me chama de corintiano. Não, se mandar o Pix, mano. Se mandar o Pix, pai. Tá suave. Pode chamar do que quiser, que eu não vou aí, nem ligar. Mano, não pode me agredir. Aí você tem milhares de pessoas que gostam de você. Tá todo dia ali falando com você. É isso mesmo, Lucas. Caralho, da hora, mano. Gosto de você pra caralho. Aí vem uma pessoa e fala, que você faz... Ah, vai tomar no seu cu, mano. É isso que ela faz e já era. É o mais certo, eu acho que é se fazer, né, mano? É cagar e ser do seu jeito. E já era, mano. Se você ficar parando pra ouvir pessoas que ficam te criticando, você vai ficar com a mente ali e não vai seguir a sua vida. Não mesmo, não segue, não vai pra frente. Não vai pra frente, ninguém vai pra frente. Não vai. Igual a menina que eu mostrei pra ele, que foi esses dias de manhã, né? Domingo. Qual? Que a menina pegou e falou assim pra mim, eu postei, eu acordei e postei um louvor na TV. Ah, é.
Aí passou mais um tempinho, aí eu coloquei um óculos na Esther e gravei um story da Esther e coloquei uma batidinha de um funk, eu nem lembro que funk que era. Aí a menina, nossa, que falta de respeito com Deus, postou louvor mais cedo. Você não viu? Eu te mostrei isso. Ah. Oxi. Postou louvor mais cedo e agora coloca funk? Oxi. Tipo assim. Oxi. É brincadeira, né? Nada a ver, mano. Mano, é piada, né, velho? Nada a ver. Você fala, mano, o que que essa pessoa, ela tá fazendo da vida dela? Por quê? Não, mano, uma pessoa dessa fala, tá, o que que você tá fazendo? Tá fazendo em prol do quê, mano? O que que você quer? Aonde você quer chegar, né? As ideias, é isso, ligar, né, o funk, mano, com o bagulho de Deus. É cada coisa, né? É gente que só quer cutucar você. Aí às vezes você até responde, a pessoa fala, nossa, eu não acredito que você me respondeu. Puta, várias acredito, pessoas isso acontece. Assim, sabia? É fã, é fã. É fã enrustido, né? É fã enrustido, isso aí. A pessoa te xinga pra caralho, aí você manda um tomar no cu pra ela no direct, ela... Caralho, é nada que você me respondeu. É isso mesmo. Ah, tá de brincadeira, né, mano? Mano, é isso mesmo. É se foder, né, mano? O pior é que isso não acontece. Tem como aguentar esses bagulho. A pessoa acha ainda que você vai responder. Ah, você tava brincando, né? Mano, eu já nem quero esse cara me seguindo. Eu falo, parça. Não, tem cara que faz isso. Tipo assim, que eu vou olhar assim o direct do cara. O cara, ele só entra pra criticar. Ele só responde stories se for pra criticar alguma coisa. Tipo... Sabe? A pessoa fica pousada, cê, no tipo assim, ó, e fica insistindo ali. Às vezes eu achei o cara ali, ó, do nada, ele mandando um hate. Aí eu entro na conversa dele, só ele me segue, isso. E ele me segue a mó cota. Tipo, ele responde story meu, mas nunca falou nada pra agregar. É sempre xingando, tá ligado? Tipo, desde já aconteceu de o cara tipo me seguir desde 2018, responder meus bagulho. Mas caralho, toda vez é sempre caralho, pra me diminuir, tá ligado? Tipo, ah, esse carro velho do caralho, ah, essa moto zoada. Ah, não sei o que. Aí eu respondi o cara, e aí, mano, qual que é? Você não gosta? Você gosta de mim ou não gosta? Não entendi. O cara, não, sou seu fã, fez pra chamar a atenção. Eu falei, nossa. Ah, pai, falei, mano, pai, tá de brincadeira, né, mano? Conta de é obcecado, né? Você é louco. Ô, Fifiu, deixa eu perguntar, vocês curtem moto? Vocês viram aí as motos aí no Graupão? Cara, isso é louco. É? Da hora? Eu gosto de moto, mas gosto de ver os outros de moto. É? Eu não... Eu já gosto. Tem medo mais de um moto? Carro. Mais um carro? Não, parça, eu ando normal, já andei também. Uh-huh. Mas você precisa mais num carro? Não curto muito, parça. Aham. No pá. Mais um carrinho mesmo, é, mais tranquilo. Não pega chuva, não se molha. Tá ótimo. Né não? Carrinho é tudo na vida, né? Moto já é mais perigoso, já acho mais perigoso. E deixa eu perguntar uma coisa pra vocês, mano. O que vocês planejam aí, mano, agora? Tipo, qual que é o plano e a meta de vocês aí, o sonho que vocês estão... Porque normalmente, igual, a gente que é influenciador, a gente sempre tem um sonho, tem alguma Sim. parada que a gente quer fazer, e a gente também acaba fazendo junto com a galera. Igual, eu tinha um sonho de bater 1 milhão de inscritos, fazer meu canal andar, criar isso aqui, tá ligado? E a galera sempre que me acompanhou sabia disso. Tanto que, só que existe graças ao pessoal que tá assistindo aí, pessoal que me acompanha. O que vocês brisam, assim? Vocês brisam alguma coisa, tipo, de criar conteúdo? Ah, quero comprar uma casa, comprar alguma parada, não sei o quê, viajar. Sim. De criar conteúdo, muito. Tipo assim, responde você. Vai. Não, primeiramente, mano, a gente tem que fazer o quê? A gente quer a nossa casa própria. Lógico. Focar nisso. Segundo, a gente tem que meter marcha no nosso canal, mano, porque a gente já é monetizado, então a gente tem que... Como é que tá o canal de vocês, que eu não vi? Tá Backstory, tá como? Tá Beca011. Tá Beca011. Mano, Beca011. Tipo, uma meta, assim, na internet, tá ligado? É, na internet, de falar, não. Eu quero bater tanto, eu quero bater tanto. A gente nunca teve isso. Quero ser eu quero chegar no momento de viver uma vida estável. Graças a Deus, hoje eu já tô tendo mais oportunidade do que eu tinha antes. Entendeu? Então não vou falar, ah, eu quero ser isso, eu quero ser aquilo, ou falar, tipo, a meta que eu tenho pra conquistar pra minha vida pessoal, tá ligado? Mas a gente não tá ali. A gente quer subir um degrau de cada vez, mano. Sabe? Tipo assim, hoje em dia a gente tá levando uma vida estável, eu levo, graças à internet, entendeu? Eu levo suave, eu tenho certeza que se eu continuar no caminho que eu tô, vai chegar um dia que eu vou. Tá melhor ainda, entendeu? E da Sim. forma que eu tô, levando dia após dia, entendeu? O que eu posso fazer, eu faço o possível pra mostrar. E Deus vai me dar condição de ter mais pra mostrar, mais Sim. pras meninas, tá ligado? E isso tá acontecendo, uhum. entendeu? Isso tá vindo de uma fé que eu tô praticando. Da hora. Então, tá acontecendo na minha vida e vai ir, entendeu? Uhum. Já cheguei até aqui sem faltar nada.
graças a Deus, e não tinha muita gente. Hoje a gente já tá tendo a oportunidade de vir no podcast, de mais gente ter ouvido para ouvir a gente falar, mas antes a gente não tinha isso. E a gente veio até aqui caminhando um dia de cada vez, então a gente vai continuar nessa, tá ligado? E uma hora vai ficar. É só agora pegar e saber investir e, tipo, são prioridades. Agora veio a nossa filha. Talvez lá atrás a gente podia estar perdendo dinheiro agora de trampo. Hoje em dia eu não perco mais, porque eu já vou ter uma cabeça, vou guardar, porque eu tenho a minha meta, entendeu? E aí vai nessa, já tá quase lá. Então, é só agradecer, mano, e esperar mais um pouco. Só ter paciência em Deus. Sim. É. Só. E sempre agradecendo a Deus, mano. Uh-huh. Nós é maloqueiro assim, mas nós sempre indo na igreja, tá ligado? É sempre bom, irmão. Pra todos, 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 todos. Vocês têm que religião, filho? Mano, a gente vai na... A gente é evangélico, mano. Eu não sigo o evangelho, não. Né? Mas eu creio no evangelho. Mas, tipo, não sigo, não pratico. É, se praticar é uma coisa, do né? Do evangelho eu só pratico a fé mesmo. É. Porque o restante, às vezes, muito que Deus exige, né? A gente não pratica. Sim. Mas a fé tá em dia. A fé tá em dia. E tem sido suficiente, tá, sabe? Porque é aí que a gente conhece a Deus, quando a gente começa a praticar a nossa fé. Sim, entendeu? Da hora isso. E me fala uma coisa. É, casa, vocês pretendem mudar de bairro, ficar lá? O que, que vocês brisa? Morar onde? Sair da quebrada, ficar na quebrada? Como, é que é, como é que é isso aí pra vocês, na cabeça de vocês? Porque eu também sou da quebrada, eu tenho meu pensamento. Imagino que vocês tenham de vocês. Como é que é? Meu, eu quero morar sempre perto da minha mãe. Se eu puder comprar uma casa assim, perto da minha mãe, sabe? Eu não quero, tipo, sair daqui, ir pra longe. Eu quero privar isso, claro, entre quem tá comigo, entendeu? Porque se um dia Deus me der a oportunidade de conquistar isso, eu creio que eu vou estar mais estourada. Então, né, é só manter perto da nossa família, sempre, entendeu? E é isso, eu não quero sair de perto da minha mãe. Também não, mano. Nunca, entendeu? Mais pela Esther, porque, mano, eles são muito grudados. Muito apegado. Muito apegado, não tem como, mano. Então... É a nossa família com quem nós viveu sempre, mano. Não tem como você mora aqui, sei lá, pra Zona Leste, sempre mora lá, mano. Não tem como. É ruim, mano. É foda mudar de quebrada, né? Quando você vai pra outra quebrada, já é mó diferente, né? Pode... Sim. É mesmo. Mano, eu morei 20 anos na mesma quebrada. Tipo, eu só mudei... Lá, na Vila Formosa. Sim, na Vila Formosa ali. Tipo, da minha quebrada que eu morei pra outra, que eu morava no Santo Eduardo, agora nós estamos morando no Colina. De uma quebrada pra outra, né? Nem 3 minutos. Eu já, tipo, se sinto em um lugar mó estranho, mano. Uhum. Imagine bem longe, mano. Mano, me fala uma coisa agora. Deve ter sido engraçado porque vocês são mito. Como que vocês conheceram, mano? Eita, puta. Quer começar? Nossa. Não resume, eu quero a história. Não, a história. Eu já vou contar a história toda, irmão. Se deixar, não vai ficar aqui até uma hora, duas horas, pô. Sério, já contou várias vezes? Eu não sei, eu não sei. Tipo, a gente já contou no Mini. Pode falar do podcast ali? Não pode, mano. Não pode falar do Mini, não pode falar do Flow, não pode falar do Podpah, não pode falar do Inteligência, não pode falar do Ticaracatica Cast, não pode falar das meninas lá, como é que é? Esqueci o nome. Não pode falar o nome de nenhum desses podcasts que eu falei agora, tá? É isso mesmo, então. Entendeu? Mano, primeiro que nós se conheceu, o tio dele, o Gá, salve Gá, meu parceiro. Da hora, moleque. É, nós se conheceu, ele tinha uma tabacaria, tá ligado? De um... Era no Colina ali mesmo, né? Ele tinha uma tabacaria da sede dos Perturbados, equipe de som. Aí, mano, teve um certo dia que eu nem conhecia, meu parceiro já ia já nessa tabacaria. Uhum. Ele falou, aí, Luquinhas, vamos lá na tabacaria lá, tem logo uma mina pra me pegar e nós desenrola lá pra você. Porém, a mina que ele queria pegar era a Rebeca. Aí ele ia agitar uma amiga dela pra mim. Ele ia agitar, né? É, ele ia agitar uma amiga dela pra mim. Falei, não, demorou, não vai encostar. Encostei lá, pá. Porém, a Rebeca, no gosto, tipo, a amiga dele... Não, eu já conhecia, eu já conhecia o amigo dele, entendeu? Só que, grande bosta, né? Aí chegou com ele... Não, tipo assim, não queria desmerecer. Já é casado, já. Mas, tipo, suave. Você é louco? Não posso lembrar do Gui, mano. É o Gui é zica, mano. Gui Cachaça. Olha o apelido dele, parça. Gui mas Cachaça. É louco. Bebe pra caralho, moleque. Isso é louco. Ele é da hora, mas ele tipo, dane-se, né? Aí ele chegou com isso o quê? 2018, 2018. Mano. 2018.
chegou com o Lucas. Aí, tipo, mano, a tabacaria lá era do meu tio, eu já conhecia todo mundo lá. E eu não, nunca tinha visto o Lucas e ele tava bonitinho no dia. Tipo, bonitinho. Parece que você conhece a pessoa diferente. Mas e hoje? Nem parece... Nem não, parece que é o mesmo tá, Lucas. Hoje ele tá, mas tipo, quando você me conheceu, que você olhou pra mim a primeira vez, você não tinha, tipo, a visão de... Não, tipo, outra falei. Rebeca? É. Tipo, eu era mais bonita tanto conviver, você... também. E tal, mais jovem, não que eu não seja, mas eu era. 18 aninhos, tinha acabado de fazer 18 aninhos, entendeu? Então, tipo, hoje em dia é outra visão. A primeira visão já de uma que pessoa eu tive mais foi boa séria, dela. Sabe? Eu vi um minha menininho vida. Assim, magrinho, eu falei, meu Deus... A primeira bebê. Visão que eu tive dela bebê. Foi boa. É. A primeira visão que eu tive dela foi boa. Que ela foi pegar, tipo, tava com um fogareiro no chão, mano. Ele ela só, foi ele, agachar assim a no hora chão, que ele parça. Reparou em mim a primeira vez foi, né? Muito romântica. Ah, eu visei o não que foi eu... olhando nos meus olhos, nada. Foi eu visei minha o que eu procurava. Pegando, cara. Mas aí depois eu vi que era o bagulho da visou hora. O quê? O que eu procurava. Antigamente, hoje em dia eu já tô com você. Entendeu? Saiu bem dessa, vai? Com certeza. Vai, cara. Saiu bem dessa. Saiu pra procurar e achou, né? Quer continuar? Ah, e aí? Achei, tive filho. Ah, e aí? Aí ele reparou no que não era pra reparar. Que era pra reparar. Era, não. Tá. É, a mulher fala que não gosta, né? Mas gosta. No fim, no fundo, né? Ela gosta. No fundo. Fala, filha. Gosta o quê? Vai, filho. Gosta o quê? Prossiga, Lucasinho, que vai. Ah, já contei uma partezinha. Conta o resto. Que parte você parou? Eu parei na que eu cheguei lá da mina, que é a Mandiana. Ah, tá. E aí, eu peguei... Primeiro perguntei pra Mandinha, né? Falei, não vou chegar falando que... Viu? Olha, você deu cigarro ao contrário, mano. Mentira que tava acendendo cigarro ao contrário. Quase, mano. Tava, pegou na câmera aí, mano. Oi, porra, ninguém ia mano. Avisar, mano. Ah. Olha só. Já tem um corte pra vocês. Convidado acendendo um cigarro ao contrário. Que nível, nossa, a que ponto chegamos, hein? A que ponto chegamos, nem bebi tudo a primeira dose. Aham. Uhum. E aí eu cheguei na Mandinha e perguntei, né? Primeiro, falei, Mandinha, o que você achou daquele menino aí? Aí ela, ai, amiga, você sabe que eu gosto de moreno. Aí eu olhei quem tava, o Guilherme. É, bem escurinho. O Guilherme. Eu gosto de moreno, que não sei o quê. Esse... Ah, tranquilo. Aí acabou, né? Resumindo. Acabou que ela... Ficou com o Guilherme. Ficou com o Guilherme. E você ficou com no dia o Lucas? Eu fiquei assistindo o jogo. E eu fiquei, foi ficar com o Lucas depois. Você não ficou nesse dia? Não. Como é que foi esse dia? Não fiquei. Aí como é que foi? Cês, normal, mas vocês trocaram as ideias, pegou contato? Não. Ah, mano, esse dia, eu falo pra você, nós, tipo, não é nem pá. Eu tava, mano, eu fui mais, eu fiquei assistindo o jogo de São Paulo, mano. Boa. E boa. Eu tava lá, boa. Eu também não tinha ido na intenção dele, eu simplesmente não, tava lá, tinha. Nós só se viu a mas São Paulo ganhou? Vez. Ou perdeu como sempre? Ganhou, mano. Caralho, que bom, mano. Graças a Deus. Porra, Aí que você não ia querer saber de mulher mesmo, né? Depois de ganhar só de bebê. Aí você foi, aí pum, aí trocou ideia, nem brisou nela. Não, aí teve outro dia que nós foi na, outro dia foi na onde? Foi lá no Imperador, no Impera? Foi. Nós se viu? Vocês moram perto do Imperador? Nós se viu, do lado. Eu vi o Guilherme no Imperador, ele não tava. Aí eu vi o Guilherme e falei, Guilherme, e seu irmão, que ele tinha falado que vocês falou eram que era irmão, né? Ainda a Mandinha falou, irmão. Nossa, deve ser por parte, parte do pai. De pai. Que eu falo, vou falar com meus irmãos só pra tumultuar. Aí ele falou, tá trabalhando, que não sei o quê. Aí do nada esse aqui me chamou no Facebook. No mensagem do nada. Foi só perguntar pro Guilherme. Ah. Nós não se viu lá e depois você apareceu lá, porque você foi atrás de mim. Ah, no primeiro dia eu vi, eu falei, não vou chegar, né? Depois eu mando uma mensagenzinha, né? Lógico. Foi pra se nada, ela der chegou, uma moral, né? Aí ele chegou, eu olhei e falei, nossa, olha quem vê, não sei o que, me vê. Aí ele pegou e entrou dentro de um carro com os meninos. Como assim? Você correu dela? Ficou com medo? Não foi embora, não, porque ele, na hora que ele chegou, os amigos dele já estavam indo embora. E tava só eu e minhas amigas lá, aí que nós ele tinha pegou já e entrou no carro pião, já, e foi embora, saiu com os meninos. Ah, então você tinha só combinado. Foi ver ela, literalmente, só viu e foi embora. viu e voltou. E aí depois disso... Dia, ah. Não, mas no outro dia eu chamei ela, falei, mano, vamos encostar aqui em casa, papa, nós fumar um Nargas, beber. Aí você encostou lá, foi que eu te busquei, né? Que não era na nossa casa, era na Joyce, na prima dele. Não era na sua casa? Não era. E ela pensou que era a minha casa. Uhum. Aí nós encostou lá na casa da minha prima. Falou, pega uma meia pra mim que eu tô com frio, pá. Aí eu peguei desse escada e saí da gelado. Casa. Ela, oxi, onde meia. Foi esse moleque?
Aí eu pedi uma meia e ele saiu pra ir buscar na rua. Eu falei, oxi. Que moleque louco. Só que eu não morava ali, ela pensava que eu morava, morava ali. Morava lá. Não. Aí era, mas era perto da sua casa? Era do lado. Ah, tá, menos mal. Ah, e aí? Nossa, é louco. Aí conseguiu ficar com ela nesse dia? Não, nesse dia. Não, o quê? O quê? Ah, respeita, não, né? Ah, não, foi mesmo. A gente ficou antes dia. De chegar na Joyce. Indo pra Joyce, nós ficamos no meio da rua. Ele no meio da rua? Um negócio no meus cílios. Da... Nossa, aí, pai, que era falso, eu falei que não era. E ele enfiou o dedo no meu olho e falou, é sim, deixa eu ver. E me beijou. Eu falei, mano, esses cílios é postiço, né? Ela falou, que postiço é meu? Eu falei, lógico que é, tio. Ela falou, não é. Deixa eu ver se é, fecha o olho aí. Aí já meti o beijão, já. Desenrolou, parça. Desenrolei? Desenrolado. Aí, foi monstro. Foi liso. Só você que ele não gosta dessa daí. Dessas. Ah, ele foi liso, mano. Vai. Só você que não gosta dessa. Rapaziada, comenta aí se ele foi liso. Eu acho que ele foi liso, bom, mano. Lá foi liso. Você é louco, esse dia foi engraçado. Agora. Mano, foi liso. Que dê certo, né? Aí depois dali, mas você já, quando vocês ficaram a primeira vez, você já sabia? Você já teve essa parada de você olhar pra ela, mano? Mano, eu gostei dessa menina, né, mano? Como é que foi? A gente, mano, primeiramente a gente ficou. Depois a gente começou, tipo, a gostar, tipo, de ficante mesmo. Falei, mano, vamos se trombar hoje, vamos ficar de novo, pá? Uhum. Vamos. Nós fizemos até um trato. Qual que era o trato? E a gente ia pegar... Quem nós quisesse... Ia falar, ó, nós vai ficar, você pode ficar com quem você quiser. Eu também, só que menos lá na sede. Lembra que foi sede, tiro, nós que era a tabacaria lá. Do meu tio e etc. E nós já colou lá umas vezes, e pelo então, menos lá, né? Respeito nós se dá lá, respeito, pelo mas só fora lá. Isso... Saiu dali, nós fala o que nós quiser, você vai pro seu lado, eu vou pro meu. Aí, etc. Aí, quando quiser, dá um salve, é isso mesmo. Aí acabou que... Bom, quando foi ver, nós o salve chegava ficando... toda hora. Quando foi ver, tava ficando todo dia. Quando foi ver, tava se vendo todo dia, tava só se vendo os dois. É. Aí já era. Aí, um dia ele me convidou pra ir na casa da mãe dele. Aí nós fizemos uma aposta... Qual que foi a aposta? Eu nem sabia, eu apostei sem saber não. O que ele queria. Lógico que foi, nós foi pra achar a cara da loira. Aí, tipo, cada um tinha seu gado e pai. Eu falei, mano, vamos fazer a aposta, eu vou postar uma foto com você no Face, com a legendinha da hora, mas você vai ter que cumprir tá com o tratado. Assunto, né? Qual? Uhum. Eu falei, você vai aceitar? Aí ela falou, não, primeiro você tem que falar. Se eu postar a foto, você que vai ter que me pedir em namoro. Aí ela falou, tá bom. Eu fui lá e postei a foto. Não foi isso, não. Foi isso, eu não, eu acredito não, mas teve nele. Coisa foi, por trás amiga. Disso aí. O que que foi? Foi sim, eu não sabia, não. Eu não sabia. Não, Lucas, agora desse. Não me recordo, mano. Tipo, ele te enrolou pra você pedir. Você sabe do que eu tô falando e você tá metendo louco. Não. Igual ele ia fazer da casa, falar que foi a primeira vez na casa dele, nem era sua casa. Esse menino, ele é... Viu? No cara dele, não. Multinária da história dele, não. Que sempre tem coisinha ali, ó, no meio. Entendi. É que eu não lembro, é que eu sou esquecida. Tá falando que ele mete o look, então? Ai, não me complica. Já foi um dia, mas não sou mais. Não me complica. Aí você postou a foto e se queimou com todas as... Já foi quando? Ah, já se queimei já. Que se eu pegasse era paulada, já foi quando? Ah, já era foi. Aquele... Foi, era, era aquele bagulho lá solteiro, do... Comigo, era igual não. Aquele meme lá do... Eu não do... falei que ano. Do Kevin lá. Ele é solteiro, ele pode ficar com quem ele quiser. Cara, aí, ele... ficou. Todo mundo ali tá dando risada, tá vendo que ele é sapato, circo, ele é sem vergonha. Mas tá eu mais acredito nele. Por isso que eu sou desse jeito. Eu sei levar ele bem direitinho. E você tá comigo porque você sabe que eu não sou o que... Você tá falando, tio. É, senão mas aí tá tem que comigo, vigiar mano. Que você andar no sapatinho. Ah, no sapatinho? É. Sempre calmo. Assim. Com certeza no sapatinho, né? Tem que ser no sapatinho. Igual ontem ele. Eu até postei. O quê? Que ele foi buscar minha filha na mãe dele e aí ficou lá mal tempo assistindo o jogo. Aí tá bom. Aí na hora de vir embora, ele mandou mensagem assim, ai vida, que dó. Você deu um ciúme do assim. Futebol, né? Ai vida, você não que pode dó. Ver o cara assistindo o jogo que você quer incomodar não, ele. Já entendi não é isso, né? Não, vai ver. É, não, você já falou todo três vezes do ver, jogo, mano. É isso, você vê que ele tá... O que todo ele tá fazendo? Ver, né, você pai? Tá querendo se conversar. Não, deixa ela falar, senão ela vai perder o vai, fala, tô te zoando, vai, fala. Agora eu já esqueci. Vai, meu, você tá falando... Eu tava falando que você até postou ontem, que eu fui assistir o jogo, aí você falou... Eu mandei a foto lá, você falou que dó. Ah, ele, ai, que dó, bem na hora de ir embora. Acabou de dormir, aí eu falei... eu sou vagabundo, você vergonha, tá metendo louco pra mim. Toda hora, na hora de vir embora, da mãe dele... Aí ela dormiu. Aí, tipo, às vezes tá um calor de 29 graus. Ele sai pra rua lá pra beber com os meninos e dormiu. Aí volta pra casa da mãe dele, aparece depois de 3 horas. Não é assim, vida. É sim, aí ele fala que acabei de acordar, tava dormindo com ela. Ela sempre deixa pra dormir a neném na hora dele vir embora. Aí quem me garante que ele tá lá na mãe dele e que ele tá na rua?
Meu. Que ele tá bem na quebrada dele, né? Não que ele não possa, mas então pelo menos fala, ó, vou ali, não sei o quê. Não precisa ficar dando escapadinha. Parece que é satisfatório. É, mas ficar é. Dando... Meu celular sempre, é que... meu celular sempre ligado. Ó, meu celular sempre ligado. Você pode fazer uma chamada de vídeo a hora que você quiser. Você pode pedir foto a hora e que você quiser. E esse dia que ele saiu e então aí sumiu. É aquele mesmo. Dia que nós brigou feio. Óbvio. Sumiu, que eu falei, eu vou me arrumar pra nós sair, mano. Já é difícil de eu sair. Você vai lá, leva a Esther. Aí ele foi levar a Esther. Sumiu. Fui ligar pra ele, cadê o celular? Ele deixou em casa. Ele vai chegar com uma desculpa, mano, esfarrapada. Aí chegou, de que ficou. Qual foi? Fala. 5 horas conversando com o Zac, com o tio dele. Não, que o cara tava com os problemas na vida, tio. Aí eu fui trocar ideia com o cara. Sabendo que eu tava lá esperando pra sair. Ué? 5 horas na rua. Mano, só conversando. Não, 5 horas não foi tudo assim. 5 horas, vida. Foi, eu sei, porque eu lembro é que perde, como é que o cara às vezes também perde a noção do tempo, mano. Verdade. Meu, você tá ali batendo mal. Eu tô começando papo. A achar isso, sabia? Eu já até questionei essa possibilidade. O pior é que eu vou falar a verdade. Mano, eu mesmo, porque quando eu trombo alguém. Quando coisas, eu trombo é alguém, eu trombo, tipo, alguém da resenha. Aí o cara começa a resenhar, contar as piadas, falar de time, falar de São Paulo, de Corinthians. Mano, eu perco o tempo, velho. Perco a noção do tempo, passa 4, 5 horas, aí você vai e toma um suco, aí toma um negocinho, não sei o quê. Daqui a pouco você vai ver, meu, você já não quer mais sair daquele lugar. Aí você fala, tá tão bom aqui, sem celular, né? Não é bom ficar sem celular? Fala. Não, não é, parceiro. Você não acha bom? Entra na onda dele e fala. É porque eu gosto de conversar com a minha... eu tô ligada na sua, que você já sabe que eu tô moscando. É porque eu fala. Gosto... Vai! Entra na onda dele! Não, eu não gosto de ficar sem celular, porque eu gosto de ficar conversando. Meu, eu gosto de ficar sem celular, velho. Eu gosto de ficar conversando com ela pelo celular. Puta, é bom ficar então, sem celular, sabia? Não... De verdade mesmo. Às vezes é, mano. Ô, eu não, não gosto que me liga. Não, mas não é celular. Eu não quero que ele leve o celular e vá pra mãe dele pra nós ficar conversando. De... É só pra atender. Ó, de verdade. Ligar. Agora é só você... uma ligação ó, só. O que você acharia? Ó, eu sou um péssimo namorado. Eu odeio que me liga. Se me ligar de vídeo, então... Eu posso, mano, eu posso também... Não, mas ficar ligando pra conversar é foda. Eu não, acho que me liga. Que... Tipo assim, ó, se tá, tipo, tá desconfiada de qualquer coisa e me liga. Tipo, mano, se eu tô... Às vezes, tipo, você entendeu? Se eu tiver ali, não devendo, eu falo, não vou atender só de raiva. Você entende? Mano, tipo, eu não sei por quê. Ela já vira eu também. Não sei por quê, eu não gosto, tá ligado? Eu não gosto de me sentir assim, tipo... Ai, onde você tá o tempo inteiro? Sabe esse tipo de coisa? Eu não fico ligando pra ele, não. Tipo, pra saber o que ele tá fazendo, Eu ligo na hora que eu olho e falo... Deu a cota já. Deu a cota e eu ligo. Entendeu? Aí depois deu disso, cota, eu dou mais uma cotinha pra ele e ligo de novo. Aí se eu ligar a segunda, aí eu começo a ligar mesmo. Vai, cara, só que uma atrás da outra. Mas enquanto ele tá dentro do relógio ali, tá suave. Ele tem o tempo dele. Eu dou, não dou seu tempo? É meu espaço. Tipo. O espaço dele, eu dou. Mas também eu sei qual que é o limite. Porque se der muito limite, você tá ligado. Que entendeu? Acontece? Então. Não acontece nada. Só funciona assim. Só sai um pouquinho do tempo, do horário. É. Isso. Nossa, tá saindo muito não, mas alto ela... nossa voz, porque eu falo gritando. Né? Não, mano, tá suave, velho. Tá perfeito. Pra quem tava baixinho, falando, né? É, não. Ela testando o microfone aqui. Oi, tudo bem? Oi. Aí, eu, pode deixar no talo aí que ela fala baixo. Aí ela começou já. Que esse moleque aí? No, eu, pode baixar o microfone dela aí. Abaixa mais um pouquinho. E o pior que, sabe o que foi foda? Ele, no começo. Que você nem fala assim, eu falo direito. Você, eu falo baixo. Eu falo baixo. Mas as seguidoras dela que tá vendo, vai ver os nomes dela como que é. Eu tentei me conter, fala suave. Que, por exemplo, o que você faz que irrita ela? Você gosta de irritar ela? Você tem essa brisa? Eu não de... gosto de irritar porque eu já sei como ela é. Que ela já é irritada. Ela já é irritada, então se eu irritar, o bagulho... Você se considera irritada? Sim. Fala perto do microfone, louco. Ela fala assim, assim. Você viu que ela já... Não. Se considera irritada? Meu, eu me considero. O que, que ele faz que ele te irrita? Eita. Ele fica tipo... Além do horário, vai. É que eu sou lerdo pras coisas. Ela pede um bagulho 30 vezes pra mim. Eu ainda, na 30ª vez eu falo, vida, o que você pediu? Aí ela quer morrer. Ele parece que tá no mundo da lua. Sempre, toda hora, todo dia, mano. E ela fica brava. Aí ela fica puta. Entendi, mas você não irrita ela de propósito? Não irrita de propósito, mano. É. Ela fala, mano, você faz isso de propósito. Eu falo, não falo, mano, é que eu, tipo, não ouvi. Uhum. Ela tá falando comigo aqui do meu lado, olhando pro meu olho. Mas às ele vezes gosta eu... de me irritar também, sim. Em outras
fatores. Tipo o quê? Tipo o que você fez, o negócio do rato, pegar o bombril, essas coisas do assim. Rato? O que ele fez do rato? Eu fiz um rato de bombril. De bombril, mano. E como assim? Eu fiz um rato de bombril. Tá ligado? Você pega o bombril, você faz a orelhinha fina, faz a barba fina. Aí fui jogar perto dela, quase chorou. Mas ela não sabe. Mas como que você fez? Ela tava de costa? Não, eu tava dentro do banheiro, fechei o banheiro, ela tava lá, mexendo no celular. Tava sentada na mesa, mexendo no celular. Aí eu fiz. Aí era pra fazer um réus, tá ligado? Ah, vou fazer alguma coisa diferente, vou logo pegar um rato. Da hora! Vou fazer um ratinho aqui. Aí eu fiz o rato, fui chegando perto dela, ó, vida, não sei o que, para. Ai, meu Deus do céu! Quase chorando. Sério? Mas você achou que era de verdade? Achei. Porque ficou igual, viado. Ficou bem parecido? Fica, mano. Aonde você tinha aprendido a fazer esses ratos aí? Mano, eu tinha época visto de moleque? Eu não sei se foi um Hells, mano. Que eu tinha visto. Mas ficou parecidinho, irmão. Deixa eu ver. Cadê? Nossa, ficou igualzinho. Mostra naquela câmera aqui. Volta aí e mostra nessa aqui, Fifi, ó. Corta pra dele aí, Cris, pra ele ver. Qual que é? Essa aqui, ó. Aponta aí que eu tô vendo. Mostra, põe mais pra cá. Mano, putz, não sei se vai dar pra ver, rapaziada. Tá no seu Insta? Tá, cara. Tá no Zé. Meu. Aí, rapaziada, dá pra ver. Mano, ficou um ratão, né? Parece uma ratazana. Quantos bom... Só um só, irmão. Nossa, ela falou palavrão, hein, mano. Não caiu o Hells, não? Não. Isso faz um tempo. Mas eu perdi o meu. Ela perdeu uma continha do seu. Você perdeu? Nossa, não recuperou? Já faz mais de um mês já, né? Vai fazer 2 meses. Vai fazer 2 meses já que ela perdeu. Era pra ser 30 dias, né? Mas não foi. É louco, os caras... Eu perdi o meu também, de 1.200.000. Tem uns caras assim, que você vai pra recuperar, né? Que os caras falam que recupera. Foi o que eu fiz. Mano, uns 3 conto, 4 conto. Ele cobrou barato de vocês, o meu cobrou 10 mil. Sério, pai? O de 1.000.000 e pouco. Recuperou? É dependendo do seguidor que você tem? Sei lá, se é do seguidor, do que é. Caramba, é. Mano, por que os caras fazem um... Foda, né? E que o seu caiu, você sabe por quê? Se tem como recuperar, mano. Ah, deve ter sido palavrão, vários stories, mas era, tipo... Caía por palavrão? Vários. Caía muito story? Aí, vai depois como, mudou tipo, a gente. Caía o quê? Discurso de ódio? É. Vários de... Ela é igual o Macaulay. O Macaulay também é um amigo nosso, veio aqui, ele perdeu um Instagram igual o seu. E eu perguntei, por que você acha que é ele? Ah, porque eu falo palavrão pra caralho, tô nem aí. E caía por discurso de ódio todos. Aí ele perdeu uma conta, acho que de quê? Meio milhão? Meio milhão. Nossa, mano. Qual é? Por aí, perdeu. Aí tá com agora uma outra de 100 e poucos mil. É foda todo, até chegar em todo mundo, né? Sim. Mano, é chato essas coisas, né, mano? Porra, rouba brisa. Trampo, mano. É, porque agora também uma par de criança. É, muita. A criançada fazendo, de 10, postando de 11, as coisas. Tipo, agora a criançada inspira, tudo inteirada. Vem esse bagulho de TikTok, faz réus, então. Então, e vocês estão no TikTok? Meu, eu tenho TikTok, acredita? Eu tenho até. Uma visualização no TikTok. Tem bastante, só pô. Que eu não... Quantos seguidores você tem lá? Só pra eu entender mais ou menos. 59. Nossa, tem bastante seguidor lá, meu. Mas não é nem questão de seguidor. É que teve uns vídeos específicos nossos lá que bateu 1 milhão. Hypo. Mas... O que vocês fizeram nesses vídeos? Ah, era aquele dancinha vídeo junto ou era zoeira, trollagem? Tipo, se peitando lá, falando, ah, isso aqui. É. Esse vídeo só vendo. Esse vídeo ainda esse pegaram vídeo nosso, só vendo. O aqui, pegaram cara. Nossa história, a menina, e postou na página dela e estourou. É, e aí, ela disse, ela fez uma página. Tipo, era um story besta, só que aí saiu em várias páginas, muito grande. Muito sério? Grande, mas que story que era? Era esse aí. Que ah, esse da briga. Acho que ela... Não, aqui, nós não tava nem brigando, olha, saiu, nós tava mano. Zoando, ela tá ligado? Nós tava tumultuando só. Ele mas simulando uma briga. Eu tava grávida ainda. Brisa, ela e um monte grávida. De gente falando no TikTok que eu tava bêbada e tal. E aí muita gente, tipo, chegou através desse vídeo, né? De lá. Sim. E aí falou pra mim, nossa, mas você perdi, tava grávida aqui, não sei e o quê. E bebendo. Só que, não, mas eu não tava bebendo. Não, mas no o vídeo. Povo falou. Eu só tava peitando ele. Sim, mas igual o povo tava ele. Falando. É isso, isso que eu tô falando. Exatamente, dizer. Entendeu? Sendo que eu tava grávida. Só porque eu tava apertando ele. Caralho, o povo já eu leva por outro lado, né? Aí depois quem vem, começa a conviver, vê que, tipo, é nosso jeito. Cadê? Achou o vídeo aí? Eu achei, mano. Putz, mano, depois eu quero ver esse vídeo. Se pau, devo até ter visto já. Meu, o pessoal tá perguntando aqui. Pode ser que sim. É, o que vocês mudariam na vida de vocês, mano, hoje? Vocês mudariam alguma coisa? Ah, eu mudaria... nossa realidade. Tudo.
viveria outra realidade com a nossa filha. Entendi. Tá ligado? Proporcionar outras coisas, ter condições de fazer outras coisas. Viveria de outra forma. Só melhoraria. Vamos dar light. Uma vida mais light. Sim, não, uma vida mais estável, mais confortável, tá ligado? Porque eu quero chegar no momento de ter o que eu quero, falar eu quero. E de ter paz, eu vou ter e pronto, entendeu? Uh-huh. Não tem que ficar suando ou juntando pra conquistar um bagulho. De eu chegar e falar, não, eu vou lançar, nós vamos comprar, nós vamos fazer isso aqui pra Esther, tá ligado? Nós vamos levar, vamos pôr no parque aquático isso, e nós vamos fazer a porra toda. E é no débito, entendeu? É isso, viver bem, mano. Foda. Porque sufoco, vixe, nós já passou muito, nós já aprendeu muito, ainda quando depois que a Esther veio, entendeu? Então, lógico que a gente quer uma melhora, ninguém quer viver do mesmo jeito pra sempre, entendeu? Você tá aqui atrás do quê? Lógico, da melhora. Da melhora, entendeu? Quem não tá atrás da melhora só se nasceu com tudo pronto, né? E eu comecei a pegar firme de trampar mesmo com Insta faz pouco tempo, porque eu tava aí, tipo, a vida toda... Querendo ou não, gravando conteúdo. Qual que é o conteúdo? Nós, tá? Mas, tipo, gravando a vida toda. Só dentro de casa? Só, tipo, se dedicando. Tem digo que... nem se dedicando assim, né? Só mostrando, querendo ou não, se expondo. Porque a gente é muito verdadeiro e se expondo e ganhando o quê em troca disso? Praticamente nada. Não, vamos, tipo, se profissionalizar e pá. Porque, querendo ou não, eu tenho valor. Hoje em dia, se eu chegar ali em algum lugar... Pra aquela lojista, eu tenho valor por eu estar ali, porque vão ali pra me ver, tá ligado? Então, usar tudo que eu conquistei também em pró a mim. Porque eu vou ficar lá me expondo igual bobo e não ganhar nada? Alguma coisa eu tenho que ganhar pra ouvir bosta desse pão. Alguma coisa eu tenho que ganhar. Sim, com certeza, mano. E deixa eu te fazer falar outra coisa. Você, tipo, pensa em estudar alguma parada, vocês dois? Pensa em estudar, se formar em alguma coisa? Pensa, tipo, ah, eu queria aprender a fazer isso. Ou não, mano, eu queria só me melhorar na internet mesmo. Eu tenho vontade, tipo, já trabalhei em administração. E eu queria fazer ADM. Eu sempre tive essa vontade, sabe? Antes de eu começar a trabalhar, já tinha feito alguns cursos já. E quando eu comecei a atuar na área, eu gostei muito. Só que aí eu saí e nunca mais voltei de lá. E começou no Instagram... O Lucas tava trabalhando de outras coisas. Sim. E tudo mais. Entendeu? Sim. E deixa eu te falar, você, igual você falou que trabalhou com ADM, e você trabalhou com o que, Fifi, antes do Insta? Antes do Insta? É. Mano, trabalhei com muita coisa. Sério? A maioria famoso faz tudo. A maioria é bagulho de culinária, mano. Sério? Você desenrola? É, ela que tem que falar. Você gosta do que eu faço? É bom, cozinheiro? Ela tem uma dificuldade pra elogiar, né? Tem. Mãe, você vê lá. Não, não é nada. Quase que não sai. Deu pra não ver nada. Na cara dela que ela gente, gosta, que ele é bom, gente mas que... ela... bom. Que acha que é feio meu marido cozinhar pra mim. Parece o patrão as crianças, cara. Vocês dois, ele. Mano. É, você é louco. É desse jeito. É ele cozinhando sempre pra você? Não sempre, tá ligado? Mas quase mas sempre. Mas de falar assim... não, tipo assim, vamos fazer um bagulho diferente, uma receita diferente, tá ele ligado? Ele que mete a é mão. É ele que mete a mão, tá ligado? Da aí vamos hora. Fazer tipo um macarrão diferente, falar... Gostar, né, eu não vou saber, o que é melhor, mas como ele já conhece tempero, ele já conhece tudo, não, faz você. Mas de comida do dia a dia, da hora, mas na hora de falar, ai, vamos comer alguma coisa diferente, pá... Mano, ele gosta, ele eu manda, queria ele ter faz. Esse dom, sabia? É gostoso, parece ser da aula, parece ser uma terapia do caralho. A satisfação é um dele momento tá em de ver paz, comer, sabia? A pessoa comer. Esse eu é um momento de fé. Paz ali, ó. Você pode estar estressado que for, mano, vou cozinhar uma par de coisa pra você cortar direitinho, bem picadinho pra você fazer aquilo. Você fica animal paz ali, ó, fazendo. E a satisfação é... Dá pra ver, parça. Você colocar na mesa assim, a pessoa falar, nossa, gostei, acabou. Seu dia, você já ganhou seu dia ali. Pai, dá pra ver quem cozinha, dá pra você ver essa satisfação. Dá pra você sentir que é da hora, tá ligado? Às vezes você cozinha, você nem come, você só quer ver os outros comer, só. Caralho, que brisa. A maioria dos meus trampos foi com culinária, foi com restaurante, foi com pizzaria, tá ligado? Que da hora. Trabalhei numas pizzarias, trabalhei num restaurante, já trabalhei como operador de máquina, já trabalhei em adega, já trabalhei... Caralho, o famoso faz tudo. Já trabalhei de tudo já nessa vida. Hoje em dia nós estamos levando a vida de influência. E você, Beca? O que, que você trabalhou antes no ADM? Só ADM? Eu trabalhei só com ADM, mas já fiz um bico já em pizzaria.
Mas eu trabalhei, os únicos empregos que eu tive foi em duas empresas, e era de administração. Aí na segunda que eu aprendi a desenrolar mais, tá ligado? Mas comecei a trabalhar na administração, hein, mano? No RH, conheci um pouco do financeiro e pá, porque eu virei assistente pessoal da minha patroa. Porra, aí tipo, ali eu meio que criei um amor, porque, mano, você faz amizade com os clientes, eu gosto de conversar e tal, fazer amizade com todo mundo. Então, tipo, você tinha uma liberdade, mano, era muito da hora. Nós trabalhávamos junto nessa empresa. E, mano, eu acho que... Você trabalhava junto? Eu trabalhava junto, cara. Ah, tá explicado. Você é louco, bagulho, engraçado. Mas vocês trabalhavam junto... Ela na administração e eu era operador. Mas de máquina. Mas vocês namoravam já? Namorando. Mas aí... Eu coloquei. Como que foi isso? Ah, você colocou na firma. Ela entrou primeiro, ela falou, não, vou dar um jeito, pum, aí você entra aqui, você fica comigo. Aham. Você sai de onde você tá e você entra aqui, pá. Ela falou, demorou. Foi, acabou que os dois saíam. Junto da firma também? Ou não, alguém saiu primeiro. Aí depois eu nunca mais meti marcha em nenhum trampo e ele trabalhou depois aí disso. Já, de... Aí tipo, foi a fase dela, falou, mano, vou trabalhar mais pra ninguém não, tipo, né? E aí ele... Como é que foi que, tipo assim, pra você meter o louco e falar, mano, criar coragem? Como é que foi pra você criar coragem? Você começou primeiro então a trabalhar com a internet, depois veio o Lucas. Sim. Como que foi pra você criar essa coragem? Mano, foi por causa, tipo, que ele também tava trabalhando, correndo por fora? Também não. Isso aí ajudou? Tipo, ah, tem meu respaldo. Querendo ou não, ele tá ali trabalhando e ele vai ter uma garantia, pelo menos ela não vai morrer de fome, pô, não. Você falou, não, vai dar certo, é certeza. Não, como é que foi? Sim, com certeza. Até porque depois que ele saiu de lá, ele também arrumou vários trampos. Então, no começo, eu fiquei um bom tempo desempregada. Tipo, logo depois que eu saí do serviço praticamente, eu, tipo, engravidei. Entendeu? Então eu, tipo, não comecei a trabalhar de novo, entendeu? Desculpa. Eu fiquei. E é foda também até arrumar emprego grávida, né? Sim, sim, exatamente. Nem mas, arruma, né, mano? É, mas foi o suficiente ali. Eu já desenrolava umas parcerias já. Já, tipo, conseguia já pra minha filha, pro quarto da minha filha. Eu tinha algumas também. E foi, tipo, sempre o pouco, mas o pouco que ia suprindo, tá ligado? Sim. Conseguia suprir tudo. Demais, tá louco? E aí, hoje em dia, graças a Deus, as coisas melhorou, mano, bastante. Bastante. Você tem alguma marca que te patrocina, que te ajuda? Ou é, tipo, é as lojas que você faz que te mantém? As lojas que eu faço e tenho também a marca. É, qual marca que é? Dá uma moral pra ela aí. Valesca Comédicos, pro cabelo crescer, Comédicos. Hoje tem, ela mexe o cabelo? Não, é só o cabelo foi só pra dar um tchan na propaganda? O Dan é top, até eu passei, irmão. Eu fiz umas luzes, meu cabelo tava caindo, e falei isso, mano, só agradece, meu cabelo tava caindo. Mas eu passei, não é nem esse o foco é que cresce tãozinha, muito rápido, tipo, no primeiro mês cresce. Ah, ela tem uns produtos pra fazer e o... E aí ela me chamou pra ser embaixadora. Um crescimento capilar. Justamente porque eu usava os produtos e aí, tipo, eu indicava pras meninas, sabe? Mas você comprava. Ela comprava e tipo... Caralho, eu ganhei indicava uma vez. Eu via na internet, eu queria, você lembra? E aí eu falei, mano, eu sempre falava, vou tentar a parceria desse shampoo, vou tentar. Aí um dia eu consegui, uma menina fechou comigo. Aí essa menina começou sempre a fechar comigo. Que e bom. E aí eu comecei a usar e tal. E a menina me dava uma vez, mas eu vivia indicando, porque eu usava e usei na minha gestação também. Aí quando foi... Aí eu peguei e falei, mano, eu vou vender esses produtos, mano, porque é muito bom o produto. Aí fui, chamei a dona da marca, quero revender e tal, peguei pra revender. Aí não deu certo. Aí quando foi agora esse ano, ela chamou pra ser embaixadora, a primeira que embaixadora da hora, ainda da marca. Véio, nossa, que da hora, velho, que da hora. Aonde que fica essa loja dela? É virtual. É virtual, mas aonde que... Varejo e atacado. Mas ela é de São Paulo? São Paulo. Sim, só ela tem... Os produtos dela, ninguém tem. Entendi, é exclusivo da é marca exclusivo dela. Tem tudo pra é Valesca, unha, Valesca Cosméticos. O Instagram, como é que tá lá? Você lembra? Tá Valesca Cosméticos. Com dois era L's. Era com L, aí agora ela teve que mudar. Ah, entendi. Aí agora é Valesca Cosmético, com dois L's. Isso. É isso, mas é... tem outras parcerias fixas que fortalecem, porque antes a gente não, tipo, não tinha nenhuma garantia, sabe, de nada. Mas hoje em dia, tipo, tem pessoas que estão sempre ali, que não abrem mão. É porque você tem um público, nada. Você tem um público bom e o público feminino é bem engajado, compra, consome, né, mano? Exatamente. Eu reparo muito nisso, sabia? Mulher consome muito mais que homem, eu acho. Sim, assim, mano. Ó. Tipo, mulher, se ela ouve outra blogueira falando da parada, ela realmente compra a parada, tá ligado? Agora,
O cara fala, os caras até compram. Sim. Mas demora, você tem que ganhar uma confiança ali pro cara, né? Cara, mano. Você tem que ganhar uma confiança ali pro cara. A mulher não, a mulher ela confia na outra mulher. Se a mulher, outra mulher falou, ela falou, é isso. É isso mesmo. Tá ligado? Agora o outro cara não, falou, é, esse cara aí tá metendo louco. Esse produto aqui, deixa o cabelo assim. É porque o cara pagou, assim. Pagou pra ele falar isso aí. Deixa o cabelo assim, deixa o cabelo aqui. Que deixa o quê? Eu já usei várias pomadas. É, tá metendo louco. Aí você vai vendo todo dia aquele bagulho, mano. Deixa eu ver esse bagulho. Um dia eu compro pra ver como é que é esse bagulho aí. Até um dia. É isso mesmo. Aí teve uma hora que você chega mesmo num estado que você fala, mano, vou comprar pra ver como que é essa porra, mano. É. Aí você vai lá e compra, mas depois de uma cota grande, mulher bate o olho e fala, mano, eu quero. Vai lá e compra, já era. Vocês já chegaram a morar em outro lugar fora Vila Formosa? Não. Vocês moraram lá, sempre moraram lá? Sempre moramos lá. Aham. Lá é o região, né? Qual o baile que tem lá, que vocês frequentavam muito? Como é que era o nome do baile lá? Ah, tinha o que era de perto de casa mesmo, há muito tempo atrás, era o Mandela. O Mandela? Do Colina. Era o Mandela. Agora do você... O pessoal do Colina tá em peso na live, hein, mano? Tá, mano. Tá, mano. O pessoal do Colina, tudo mandando. Só não muda, salve não muda do Colina. O pessoal tá falando assim, não muda do Colina, não. Não muda do Colina, não. Você é louco, é todo mundo lá, mano, muito da hora. É, mano. É, né? O pessoal é bacana. A quebrada boa de morar? Eles não são, tipo assim, tranquilo, de ficar, mano. De ficar chegando muito em você, assim, tá ligado? E vamos dizer, tipo, pagando simpatia, porque você posta alguma coisa, eles não são assim. Eles são, tipo, na dele, tá ligado? Mas na hora gosta, de apoiar, gosta, mano, eles apoiam, eles assistem, entendeu? E assim que é da hora. É sempre assim, na minha quebrada também é assim, tipo, aqui... Quando eu ando aqui na minha quebrada é muito difícil eu tirar. Tipo, eu tiro foto com algum outro e tal, normal. Mas é mais difícil. Quando eu vou pra outra quebrada, tipo, qualquer pessoa que me conhece vai tirar uma foto comigo. Porque o cara não tá acostumado a ver eu ali. Exatamente. Agora, aqui, como eu sou aqui da quebrada já desde criança, aí todo mundo já me conhece. Todo dia você compra pão ali. Comigo. É, aí os caras, tipo... Você todo dia. Aí, tipo, os moleque, o máximo que acontece é... E aí, donas? Tipo, nem pede mais pra tirar foto, pede... Pede adesivo, mas não pede pra tirar foto, porque já tem 500 fotos comigo, tá ligado? É. Pode crer, né, mano? Mano, é isso que eu ia falar. É, eu lembrei. Eu entrego adesivo pros moleque e tal. Vocês têm alguma parada que vocês fazem, assim, pra... Igual, você tem algum brinde que você dá? Seja sorteio, alguma coisa que você faz? Ainda não. Você pretende fazer alguma parada? Um adesivo, um chaveirinho? Sei lá, uma ou lançar uma marca. Você tem vontade de lançar uma marca? Tenho. Eu sempre falo isso pra ele. Aí, ó. Sempre tem vontade. Uma marca de roupa? Vontade. E por que não lança? Tem que ter a mão ideal, né? E dinheiro, né? Precisa de foco, mano. Eu acho que se eu tivesse mais tempo, assim, eu conseguiria, tipo, me projetar melhor. Uhum. Projetar melhor as coisas pra mim, sabe? Mas eu não tenho muito tempo. O que consome muito seu tempo? Meu, tudo. Tudo o quê? Principalmente, tipo assim, a minha filha, sabe? A minha filha. E muitas vezes eu fico pensando, tipo, em questão... De família, de vivência mesmo, sabe? Hoje em dia eu fico, tipo, pensando muito no futuro. Muito preocupada com o futuro, digamos assim, sabe? Tipo, eu sei que tá bom e tal, mas... Sabe, eu também. Quando você precisa pensar, você fala, meu, você precisa sentar e pensar, sabe? Porque eu já perdi muitas oportunidades e eu acho que eu ainda tô perdendo. E pra não perder mais, né? Entendeu? Às vezes a gente precisa um pouco desfocar, tipo, da nossa vida pessoal. Pra focar na profissional. Isso. Exatamente. Aí a gente, tipo, planta pra depois colher o sossego. Tem o sacrifício, colher, mano. Entendeu? Sempre vai ter o sacrifício. Tem o sacrifício. Isso que é foda. Entendeu? Saber sacrificar. Porque a gente não quer perder, a gente quer mulher, a gente não quer deixar a desejar em nenhuma parte. Como se a gente fosse uma máquina, tá ligado? Mulher tem homem muito. É mulher tem coisa, isso aí, né? Mesmo, mano. O homem é uma coisa nas redes sociais. Agora, mulher, você não pode parecer com o cabelo. É. Fora do lugar, mano. É. Mulher é incrível, né, parça? É. É um bagulho de louco. Senão não aparece, não. Às vezes eu tiro uma foto aqui com ela, tem uma mecha aqui. Não, já apaga, vai. Porque mulher, mano, tem que estar tudo é perfeccionista, perfeito. Mano. E toma tempo, né, mano? Aí maqueia, toma. Aí não acho sei o quê, toma. Aí não sei o quê. E é o que você falou, né? Tudo tem... Essa parada que você falou da vida pessoal é muito isso também, sabia? Às vezes vai ter algum momento que você vai ter que abdicar até, às vezes, um pouco da família, de alguns rolês de família, algum rolê de amigo... Que você foi criado pra você tá trampando ali, tá focado, tá indo no... Porque, igual, a gente que tem filho, você que tem filho ainda, nossa, se alguém chamar vocês pra uma festa amanhã, tem toda uma programação pra ir, né? Tem que arrumar alguém pra ficar com a filha, hoje aí não sei pode, o quê. Hoje não dá. Nem dá, tá ligado? Exatamente. Então, tipo, é complicado, mano, é complicado. E
Meu, deixa eu falar, o canal de vocês lá, é, como é que tá lá? Beca 011? O que, que vocês postavam lá que vocês não falou? Meu, a gente fez o era umas tag de casal? A gente tem um vídeo muito antigo. Não, a gente, a maioria dos vídeos que a gente fez foi respondendo pergunta. É. A gente nunca soube que conteúdo levar pro YouTube. Hoje em dia eu acho que a gente viveu muita coisa e deixou de gravar pra, tipo, ter jogado no YouTube, sabe? Mas tá vivendo ainda, vamos gravar. Oxi. Sim, exatamente, que nem agora a gente vai mudar de casa e eu falei, né? Nossa, olha, que bom, parabéns. E meu, o canal foi monetizado, chegou aquela cartinha lá do caralho que disse que não chega. E eu não tinha uma inspiração assim, ó, pra gravar. Porque sempre foi muito espontâneo, sempre foi story. Sim, mano. Tipo, de gostar de acompanhar o dia a dia, story espontâneo, entendeu? Ver o que a gente faz no dia a dia. Porque se a gente, mano, no dia a dia, a gente fica cascando o bico um do outro, do que a gente faz da nossa filha, quem vê de fora é a mesma coisa. Dá risada 3 vezes mais da gente. A gente tem mais facilidade em, tipo assim, tá no YouTube pra isso aqui. Pra conversar. Pra conversar, entendeu? Pra zoar, pra porque brincar. Porque de chegar pra gravar assim, ó. Pra depois postar e editar, a gente ainda não tem. Não tem uma luz. Tem que pegar esse feeling, né? Tem que pegar esse feeling, né? Da edição. Vocês têm computador em casa? Não, computador não. Então tem que comprar um notebookzinho, sabia? Pro YouTube é melhor. Tudo é investimento, sim. Exatamente. Tudo é investimento. É ferramenta, né? De trabalho, mano. Querendo ou não. Celular, um computador é ferramenta de trabalho, mano, né? Ô, Fifiu, e você curte essa vida de influencer, mano? Você prefere a vida da gastronomia? Eu posso juntar o útil com o agradável, né? Você pode. Entendeu? Isso, você pode. Eu posso mostrar o dia a dia da minha culinária, do que eu faço. Tanto que eu mostro, sim, em alguns stories. Parça, sempre tô mostrando. Você viu aquele... Eu tenho um moleque que ele... desculpa te cortar. Não, tranquilo. Moleque do TikTok, chama não sei o que das rimas. E aí ele faz bagulho de culinária, mano. Ele fala, oi, meus queridos. Você sabe o que acontece quando você mistura uma bolacha e leite? Puta, eu sei quem aí, é. Aí, você já viu, né? Já. Aí ele joga... Aí ele vai falando, tipo, é só receita, tá ligado? Tipo, mano, esse moleque tá estourado no TikTok. Né, cada vídeo dele é tipo 1 milhão. E aí fazendo misturando culinária com gíria, com humor, tá ligado? Sim, se eu não me engano, ele começou fazendo uns bolinhos assim, isso, ó, na caneca. Isso, não ele sei mesmo. Você tá falando, não. Cê não mano, sabe, é mano. Deixa ele. Eu tentar achar. Putz, é difícil achar. Opa. Ele sempre tem uma frase no final da receita dele. Tem, mano. Nossa. Esqueci da frase, mano. Cê é louco, ele é top. É engraçado os vídeos dele. Eu coloquei rimas aqui. Deixa eu ver, será que aparece? Ele começou fazendo pudim de caneca no micro-ondas. Isso. Esses bagulho. Meu, já entendi, não conheço. Não, moleque é bom, mano. E aí, pronto, uniria o útil ao agradável, né, mano? O TikTok mesmo é uma rede social que ela entrega tudo pra todo mundo, o bagulho é louco. É o Giovanni, os caras já comentou aqui, ó. Fala, Giovanni. Ele fala, é o Giovanni das Rimas, isso mesmo. Giovanni das Rimas, ó. Vou achar aqui agora, vou mostrar pra ela, você vai achar, você vai entender. Mas eu acho que ela já viu, sim, que tudo que eu vejo assim de engraçado eu mostro pra ela. Aqui, ó. Inclusive, mano, vou tentar trazer o Giovanni das Rimas aqui. Será que ele vem, rapaziada? Vamos perrer a cara dele no Instagram dele. Sei lá, perrer a cara dele, ó. Ó. Nunca tinha visto. Entendi. Entendeu? E ele vai fazendo um videozinho assim, mano. Aí ele fez um que eu vi dele, foi o ar-condicionado de pobre. Puta. Você viu esse? Ele pega o ventilador, ele explica tudo como é que faz. Ah, eu acho que esse eu vi. Você viu esse, que ele põe o gelo? Ele. É ele, né? É da terra, é a garrafa furadinha, isso mesmo. Isso é louco. Mano, esse aí foi o primeiro que eu vi dele. Mas ó, pra você ver como o bagulho que atrai a gente é o diferente. É. Eu olhei a primeira vez, eu não entendi direito. Aquele, oi, meus queridos, não sei o que é eu. Oxe, que isso, mano? Que moleque chato. Essa foi a primeira reação. Aí depois eu comecei a ver, caramba, moleque, é da hora. Aí depois eu, tá, o moleque é monstro. Segui ele, tá ligado? É sempre assim, mano. Por isso que eu costumo falar, quando acontece alguma coisa, eu gosto de falar, mano, nossa, uma parte de gente falando mal, criticando, é sucesso, parça.
Pode ir pá. Se estão criticando, metade elogiando, é sucesso. É igual quando eu tive... Uma, eu tive... uma hora ou outra pode vai te crer, conhecer, né? É, mano, é sucesso, vai mano. Vai dar risada de alguma coisa. Parça, se divide opinião, é sucesso. Eu lembro que uma vez eu pintei a minha Hornet de rosa e pus uma alequina no tanque. Isso é louco, era metade falando que era feioso, metade falando que era da hora. Assim, quando eu cromei o tanque da Hornet, mesma coisa. Metade falando que era da hora, metade falando que era zoado. Foi a época que meu canal mais, pum, tá ligado? Foi porque era um bagulho diferente, mano. Então, também tá aí a importância da gente, mano, seguir o que a gente quer na cabeça. Eu queria fazer a parada, não fiz pra me aparecer. Eu fiz o que eu queria fazer. É importante. É, até importante, honra. Chega até a ser importante as críticas. Honra. Mano, e deixa eu falar uma coisa pra vocês. A Esté, vocês querem que ela seja blogueira? Mano, eu acho que ela vai ter jeito, hein, vida? Eu quero que ela seja o que ela se sentir, continuar com esse carisma dela. É, meu filho também tem carisma pra celular. Gosta, né? Essa geração gosta, né? Ela vê o celular, ela fica doida? Porque eu já, tipo, costumo trocar muito umas ideias com a Esther como se ela estivesse me entendendo, né? E muitas vezes parece que ela faz umas coisas que parece que ela entende. Então eu fico imaginando quando ela estiver falando, porque, meu, eu falo, tipo, demais. Agora, você ter, tipo, seu filho falando, você ver realmente como ele vai ser... Quais as características dele, né? Eu já falo pra caralho, imagine ela falando. Eu vou ficar questionando ela toda hora, mas por quê? Isso aqui, só pra ouvir ela falar. Então, tipo, eu tô ansiosa pra chegar a essa fase, mas pra as meninas... Pra ela falar, ela trocar ideia, né? As meninas falam muito pra mim que quando essa fase chegar, eu vou pedir pra parar de falar, porque eu não vou mais aguentar. É que nem, às vezes, você parece que ela entende, meu. Ela tá ela na, entende já. Ela tá no andador... Aí ela vai lá mexer numa coisa errada, por exemplo, tem um lixinho na cozinha. Ela vai lá tentar colocar a mão, ela não consegue muito, mas ela ainda consegue, tipo, tocar. Ela já acorda dando risada, aí você, pega, fala, Esther, sai daí! E fica olhando pra cara dela, olha pra você, começa a dar risada e sai. Aí você fala, mano, será que ela entendeu? Ou ela vai chegando perto do que não pode mexer, aí ela olha e já vai dando risada, assim, ó. Olha, pilantra, já sabe, né? Já sabe. Ela é pilantria, ela chama ela de pilantra. Meu filho também faz isso, mano, eles são assim, eles sabem já sabe. Mano, eles são treinados. São adultos, ele já parece que já nasce sabendo tudo, mano. Os filhos da mãe. Tá foda, né, mano? Tá, mano. O meu mano. Que ela gosta de. Tipo, qual que é o hobby dela? O meu filho, tipo, ele gosta. Ele brinca lá e tal. E ele gosta muito de ver Mundo Bita. Ele gosta de ver Patrulha Canina. Ela gosta de comer. Ele gosta de andar no andador. Nossa, ela meu filho gosta de comer, hein? Tipo, eu chamo de meu filho de boquinha. Porque ele não recusa nada, é o boquinha. Você pegou alguma coisa assim, enfiou na boca dele e já. E quebra e manda, filho. Meu, ela gosta muito de comer, gosta muito de dormir. Ela dorme, tipo, muito. Sério? Meu filho odeia dormir. E eu até tomei bronca da pediatra, porque, tipo, dela... Ah, come e, tipo, dorme. Come e dorme. Mas, tipo, você vai fazer o quê? Quando ela tá acordada, ela quer dormir, ela fica insuportável. Agora, quando ela acorda, fala aí... Da sonequinha dela, que feliz. Fala pra cara dela, já. Nossa, acorda, ela acorda, já vem dando sorrindo, risada pra sua cara já. Entendeu? Gosta de ficar, tipo, no chão, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Você é louco. Você é que ela não quarto. Tem alcance ainda, tipo, não sabe pegar e abrir, tem força pra puxar algumas coisas, mas eu acho que quando ela começar... Tipo assim, só pra você entender, meu filho, direto, ele, tipo, não dorme, tá ligado? Sério? Ele briga com o sono pra não dormir. Sério. Tipo assim, ó, assim, ainda mais se, por exemplo, tem gente, se ele estivesse aqui agora... Ele ia tá brigando pra não dormir, porque ele tá vendo luz, tipo, ele ia tá chato, tipo, coçando o olho, tipo, assim, coçando o olho, bravo e chato, e não quer dormir. Aí, tipo, encosta a cabeça pra dormir, aí do nada levanta, e quer olhar, tá ligado? Aí você, meu, dorme, moleque, encosta. Não quer, mano. A Esther é assim. Mano, meu filho, tem hora que ele não quer dormir, tem dia que, tipo assim... Mas a Esther é assim só de madrugada, porque durante olha o que dia filha ela da põe mãe. Pra dormir, que é uma beleza, mas se ela despertar de madrugada... Aí fodeu. Esquece, aí ela fica nessa... Gargalhada, mas igual de meu filho. Madrugada. De gargalhar de madrugada, bater os pezinhos. Fica levantando se com a bunda quieto, pra cima, a cabeça no... Se você ficar quieto com ela de madrugada, ela vai ficar chata. Agora, se eu parar pra brincar, ela vai querer brincar, ela vai querer dar risada. Mas pra ela ficar quieta pra dormir, não vai dormir, mano. Mano, criança é um... Criança e não pode deixar acordar muito tarde, né? Não, porque não pode. Não pode, mas, meu, ela é complicado. Tipo, vai se pegar, ela acordar ela tá mole antes, assim, mano, ela, ela não fica acordar. Muito chata, mas ela chora. Enquanto ela não deitar pra dormir o que ela quer... O que vocês perceberam de característica dela, assim, já? Tipo, ah, ela é... Bom, brava. Meu filho também é um pouco bravo. Brava.
Ela grita. Ela grita? O quê? Ela treme. Ela... Ah! É? Eu acho que isso é uma assim, fase, ó, de todos os bebês. Eu acho que é como eles estão se expressando. Não, mas meu filho não chega nesse nível de dar xilique, não. Sério, não. Sério. Mas ela é assim, tipo... Meu filho, ele fica bravo. Ele é bravo, mas ele não dá xilique não assim. Não é toda hora. É quando você, tipo, a gente tá brincando mesmo com ela... E, tipo, a gente não quer parar de brincar e ela não quer brincar. E ele ensinou ela a gritar e agora ela grita comigo. Ah, tipo, ela pega a minha, mas é um gritinho. Esse dia eu postei história dela gritando, a menina falou, nossa, Beca, eu senti no meu ouvido. Ah, um grito mó fino. Tipo, às vezes é um negócio pra comer, que é só ela esperar. E agora eu já tô começando a dar bronca nela, porque ela tem que entender que não pode ficar gritando. E aí, esse dia, ela na casa da mãe dele, aí a mãe dele, que não sei o quê, que ela não para de gritar, não sei o quê, aí começou a brigar com ela, que ela tava gritando. Aí eu falei, mas quem ensinou ela a gritar? Porque ele ficava em cima da cama com ela, igual besta. Ah! Aí ela, ah! Aí ele, ah! Mais forte ainda, ela, ah! Eu gritava, ela gritava junto. Eu gritava, repetindo, ela gritava. Entendeu? Quando ele viu que ela fazia igual, ele começou a fazer. E agora ela não quer parar mais. Aí vai brigar com a menina. É, aí é foda. Pois é, aí quem sofre sou eu. Porque eu que tomo grito. Se eu demoro um pouquinho só pra enfiar a colher na boca dela. E você pelo visto, vai ser um pai ciumento, né? Que nós tava falando do Valentino aqui e tal. Ah, mano... Quando... Acho que, mas acho que não, eu falo, eu brinco assim. Aham. Será? Não, você não. Que você acha, ô Beca? Você acha que eu vou ser, vida? Ah, eu acho. Em questão de muitas atitudes, tipo, vai, machistas que ele tem e ele perrecava na minha, agora ele vai ter uma filha mulher, só que é diferente. Agora ele vai estar acompanhando desde, sim, entendeu? E outra, é um ciúmes que vai vir também através de você saber a maldade dos outros, entendeu? Então ele conhece a maldade dos homens, etc e tal, e querendo ou não, é uma filha mulher, entendeu? Aí digamos, vai, cresce lá, aí vamos supor, quer ficar com brincadeirinha, vai, de ficar dançando funk, se dançar funk na frente de celular, Esther, com 8 anos de idade, com mini shorts, o que você vai fazer? Ah, mas tá de brincadeira, né? 8 anos. Porra, mas tá de brincadeira. Então, mas... Tipo assim... Vai, mas ele vai, tipo assim, ciumento. Meu filho é homem, ele pode fazer um passinho de homem, mas vai ficar toda hora dançando... Não tem idade pra isso, tá ligado, não, mano? Não tem mesmo, e tem que, tá ligado, chamar atenção. Você vai postar, vai, porra, vai ficar fazendo... Não. Só que vamos supor criança que criança... tem que ser criança, não, né, não, nego? Assim, criança tem que ser criança, mano. Se a criança é surpreendente com você, não tô falando que vai ser uma questão de que você vai ensinar ela isso. Eu tô falando que não. Tem criança que pode chegar e fazer uma coisa ali, você ficar... Se o seu filho chegar pra você, do nada, da escola, e começar a apontar a arminha pra você, não foi você que ensinou, mas vamos supor, agora tem um celular, eles pegam e fazem na frente do celular o que eles querem fazer. Você tá entendendo? Então, mano, isso hoje dá... Hoje ele vai ser ciumento em questão de saber a maldade dos outros. Muito, e eu tenho certeza. Porque comigo ele já, tipo, no começo do relacionamento, eu sofri já... muito, porque ele queria me colocar, tipo, dentro de um potinho, parece, sabe? Então você imagina vendo com a filha dele, sabe? Ele sabendo da maldade do mundo e que ela é mulher e é mais difícil ainda, entendeu? É. Eu duvido que ele fala, ah, vai ser bacana. Tá, é bom, vai passar muito nervoso ele. Mas com você eu já tirei uma lição. Com o tempo eu aprendi. É, e outra, você também é... Bom, e outra? Bom ouvir isso. É, e outra, você também... Não que seja você pai, também é... E outra, ele é pai, mas você também é mãe. Você, ao mesmo tempo que ele, às vezes, tiver chucrão com a parada, você vai abrir a mente dele pra alguma coisa. Lógico, com, né, certeza. Então é por isso que também que... É por isso que é o pai e a mãe, tá ligado? Não, é pra se completar, mano. Vai ter uma... É o equilíbrio. É. Também não dá pra também ficar liberando pra tudo, porque também mãe, às vezes, né? Mãe e vó, às vezes, pode tudo, né? E às vezes o pai que dá uma brecada. É o equilíbrio da vida, mano. Verdade. Tá ligado? É o equilíbrio. Porque às vezes a mãe e a avó também... Ah, não, mãe, não tem nada demais. E às vezes tem, tá ligado? Às vezes é hora de falar não. É que você convive com a criança dia após dia. Você sabe as características dela. Então, porra. A mãe vai falar... Tipo, a avó vai falar, mas, vó, você não convive todo dia com ela. Então, nessa parte, você não tem como você dar uma opinião. Porque eu vivo com ela todo dia. Então eu sei o que acontece. Uhum. É isso, é. Mas uma igual você que é mulher, você começou cedo a ir pro rolê, pra essas paradas? Pros rolê, eu comecei depois... Fumar cigarro, tomar um drink? Ó, dos 15 anos pra lá. E sua filha começa dos 15 anos pra lá? É. Não, tipo, se sua filha começa, como é que é ser? Eu saí da casa da minha mãe mesmo, porque quando eu não tava na casa da minha mãe, eu, tipo, já ia pra escola, pá, entendeu? E já era aquela escola, assim... Daquele jeito, sabe? Todo mundo ouvia fazer as coisas, ia pra matinê, os caramba, não sei o quê. E eu não podia ir. Só que era assim, tipo, eu já tinha a minha
personalidade, vai, digamos assim, eu já era curiosa, já era tentada, isso porque eu fui criada muito ali, então eu tinha muita curiosidade, mas era coisa de, tipo, você sonhar, falar, ai, nossa, eu queria dar uma perdida na minha mãe e ir pra não sei na onde. De madrugada, nunca que eu conseguia, minha mãe e meu padrasto muito rígido. Só que eu já tinha, tipo, essa maldade na cabeça. Aí, quando eu saí da casa da minha mãe, aí foi buraco abaixo. Aí eu fui sair e tudo. E pior que foi muito pouco tempo. Foi praticamente, vai, vamos supor, 2 anos mais ou menos que, tipo, fiquei fazendo tudo que eu queria e morando sozinha. Acho que não chegou nem a ser 2 anos. Aí eu conheci ele, então, tipo, não foi muito tempo. E você não morava sozinha? Você morou sozinha, então, primeiro? Sim. Aí você não morava sozinha, você morava com seu pai e com sua mãe? Isso, aí eu morava com meu pai e com a minha mãe. Aí teve um certo dia que ela teve uma treta lá, né, vida? Você tava morando... No quintal que eu morava. No quintal que ela morava. Aí meio que, tipo, ela falou, e agora, pra onde eu vou? Que teve uma treta que, tipo, não dava pra ela voltar mais atrás e ficar ali. Entendi. Aí foi quando a gente conversou, falou, e vamos. Ah, eu fui primeiro pra casa do meu pai. Que meu pai tava morando de frente a mim na mesma rua. E ele ouviu a gritaria, a baixaria toda lá. Aí ele foi aparecer no quintal do nada. E eu nem tava falando com meu pai, que nem gosto de ter muito contato. Mas aí ele apareceu na hora, me defendendo, né? Igual o Superman, não sei o quê. E aí no final acabou eu devastada. Não, é sério. Igual eu devastada no final lá com a treta ela da minha casa. Ela é muito debochada, né, mano? Mano, você é o deboche em pessoa, mano. Passa, você não sabe o que eu passo em casa, irmão. Debochada, mano. Não, pode ser sério. Apareceu me defendendo igual o Superman. Do nada, meu pai apareceu. Do nada. Aí ele entrou, mano, e tal, e acabou uma treta. Mano, só faltou você falar a história completa, né? Nossa. Eu sei pra onde ir e tal, eu falei, sem pra onde ir, assim, eu podia ir pra casa da minha mãe, só que eu não queria ir pra casa da minha mãe, porque eu falei que o dia que eu saísse eu não ia mais voltar. Aí eu não queria ir, meu pai lá não, me abraçou e chorou, que eu sou seu pai, não sei o quê, e vem ficar na minha casa, e eu já sabendo que não ia dar certo, por quê? Porque o meu pai é igualzinho eu, né? Meio desse jeitão. Fui, só que, meu, eu tava ele é debochado? No mundo, eu tava no mundo e pá, já uma cota, só que, mano, eu morria de medo do meu pai, né, sempre morri de medo do meu pai depois de grande, porque meu pai, ele me batia quando era pequena, mas depois de grande, ele continuou meio louco, de tipo assim, você sentar mesmo safando na sua cara, tá ligado, e foda-se se você falar uma coisa errada, e mesmo já sendo meio atenta na cabeça... Eu preservava certas coisas, sabe? Tipo, que tipo não tomar cigarro, um tapa, né? Preservava não tomar um tapa. É, não tomar um tapa. Tô grande, bato de frente, bato. Mas é melhor... Melhor não tomar esse tapa. Só que ele tinha... tipo, já tinha tido recaída com droga, essas coisas. Mas entre a droga e entre ficar na igreja, né? Tipo isso. Aí, não deu certo lá com meu pai. A gente brigou, como sempre, etc e tal. E aí foi quando ele, na verdade, você comentou. Ele comentou com a mãe dele o que estava acontecendo. E quando eu já estava no meu pai, a mãe dele já tinha falado. Não, chama ela pra cá, não sei o quê. Porque ela foi igual uma mãe pra mim, sabe? E aí, quando eu saí no meu pai, eu fui pra casa da minha sogra. Aí, da casa da minha sogra, a gente foi, alugou a nossa primeira casa junto. Ela teve a ideia de sair. Que aí foi, tipo, revoada. Aí ela quis sair. Como assim, revoada? Aí, tipo, ela foi lá pra casa, ela, tipo, ela falou, mano, eu sempre fui acostumada a ter a minha casa, por ele então não eu não vou ficar lá, mano. Então, tipo, eu vou uma hora ou outra, eu vou ter que sair. Eu vou ter que viver sozinho. É que não dá, mano. Eu entendo você. Pra quem já morou sozinho. Pra mim tava gostoso. Não, pra você. Você não devia estar entendendo, né? Por que ela tava querendo sair fora, né? Pra mim tava gostoso. Pra você, você devia. Caralho, mano. Por que ela quer ir embora? Ela nem me ama. Na casa da Maris. Tô maluco. A janta tá pronta todo dia. Porra, mano. Tá top, velho. E ela, não, caralho. Aqui não é minha casa, não, mano. Não, mas é poucos também que tomam iniciativa de sair e falam, não, é isso mesmo. Então não vai ficar junto. Não vai morar junto. É poucos mesmo. Porque ninguém. Tô falando pra você, ninguém. Não, mas quase eu nem sei aceita que ele me ama não, mesmo. Eu acho foi que coragem. Ama. Coragem de ter saído e coragem de ter permanecido. Permanecido sim foi uma prova de amor. Por quê? Saído foi de você coragem. Você acha difícil conviver com você? Eu acho. Você eu mesmo acho. Assume isso? Eu assumo. Você é muito debochada, né? É, mas depois. Mano, também. Mano, você não é isso, é que eu sou muito. Eu irrito ele no quê? Tipo. Eu sei que ele tá bravo com alguma coisa, de retrucar ainda, tipo, tirando. Às vezes é uma situação séria, sabe? E eu ficar, tipo, querendo tirar ele,
ele só vai, tipo, guardando, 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 guardando. Aí, quando eu, tipo, falo licença, por favor, aí ele me olha e manda tomar no cu e me escorracha, eu não entendo nada. Só mas ele só, licença. Entendeu? Aí eu falo o quê? Nossa, mas eu não fiz nada pra você. É, você não fez nada. É, mas ela falou, tipo, licença, licença, tipo, isso, sempre, né? Sempre retrucando, é, mano, isso, mano, sempre. Tipo, tem como você me dar licença? Nossa! Tá de brincadeira, né? Ou falar alguma coisa, né? Que ainda fica, ai, tá bom, dane-se. Se eu tô com raiva, dane-se, que não sei o quê. Nossa, ele fica louco. Pode crer, mano. É, como é que você fala? Não, tipo, sabe quando você já tá com raiva da pessoa? É tipo assim, você já tá com raiva e tal. E aí, parece que quando eu tô com raiva, aí sim que fica, tipo, surgindo o assuntinho, sabe? E eu não tenho paciência. Tipo, ai, por que que... Eu já desconto, se era pra... Se o tênis tá ali, 3 dias, vai. E eu pedi os 3 dias pra ele não pegar, se eu for pra mim pedir o tênis na hora que eu já tô com raiva dele, eu já... É que nem parece uma metralhadora já. Já fez um escárcel. Por quê? De novo esse tênis aqui no chão da sala. Aí eu falei, mano, eu não vou falar nada. Eu vou... Só vou pegar e vou mandar marcha. Não, eu fiz o quê? Fui lá no banheiro e fiz assim, ó. O tênis dela. Não falei mais nada, fui lá e coloquei. Falei, só pra ela falar, pra ela entender, falar, aqui, ó, o seu tá lá. Você recolhe as minhas coisas? Recolho. Se a minha tá lá, eu vou recolher a minha sua, porque a dele ele não recolhe. Então, se eu que tô recolhendo sempre pela casa, eu tenho todo o direito de deixar. Não. Eu tenho todo o direito de deixar. Lógico que eu tenho. Lógico que eu tenho. Sou eu que limpo tudo. Deixa a galera falar. É o mínimo que ele faz, parça. É não deixar. Manda superchat. Ai, caralho. Essa foi foda. Eu tenho todo o direito de deixar. Sou eu que limpo. Em alguns dias. Eu limpo, eu posso sujar. Nos dias que eu não tenho nada pra fazer, você vai fazer uma loja, eu fico em casa. A casa volta, você volta, o bagulho tá limpo. Sei lá, tá tudo no lugar. Aí você fala que eu não recolho. Mas o seu aí tênis tá de brincadeira. Vai tá lá. Eu tenho certeza. Mas aí... Ai, meu Deus. Mulheres. Mas eu reconheço tudo que ele faz. Eu, tipo, eu gosto de perrecar na dele, sabe? É, você perreca. Olha qual que é. Você gosta de perrecar na dele? Eu perreco, às vezes, a maioria das vezes é com motivo. É com motivo, às vezes é sem querer. É sem querer. Mas eu não tenho o que falar do Lucas. Ele me ajuda demais. Tipo, ele tá sendo, no momento, tipo, um alicerce. Porque a minha filha, tipo, pode ficar com minha sogra até fica. Mas eu fico mais confortável de saber que tá com ele. Tá comigo. Uhum. Entendeu? Então, eu, tipo, consigo... trabalhar mais em paz, mesmo sabendo que minha sogra cuida bem. Entendeu? Mas é uma questão de, mano, tá com o pai dela, e é isso, e ele cuida muito bem. Ele tinha, quando a Esther nasceu, ele já tinha experiência com criança, eu já cuidei de dois primos meus, tá ligado? Pequenininho? Uma prima e um primo, pequenininho. E eu tinha o quê? Uns 13 anos. Tipo, aí quando eu tive uma filha, não foi um bagulho surpreendente. Eu já sabia dar um banho, trocar uma fralda, eu já tava, tipo... Ah, então já era bem mais suave. Já, entendeu? Bem mais, já sabia até pegar no colo, né, querendo ou não. Já. Ela não sabia nada. Ela não sabia pegar no colo. Eu, tipo, eu já pegava sabendo já, tá ligado? Então já era. Então já foi mais fácil pra mim, tipo, ela sair e deixar comigo. Já é tranquilo. Eu já vou saber fazer as coisas. E a Esther gosta dele, porque ela é já... Acho bem apegada ao pai? É bagunceira. Acho que a menina já é apegada. Ela só gosta de brincadeira, de ficar chacoalhando ela. Eu odeio essas brincadeiras. Brincadeira de chacoalhão e balança a cabeça. Ela só gosta de brincadeira assim. E ela gosta, né? E ela gosta, e eu já não gosto. Se você ficar dinheiro, ai, filhinha, não sei o quê. Eu não dou risada, não. Agora, se você pegar, chacoalhar ela, brincar, ela já começa a cascar o bico, dar risada. Ela não gosta de brincadeirinha. Nutella. Aí sim vai ter conteúdo, quando a Esther estiver falando. Meu Deus. Nossa. Meu Deus. E eu acho ela, tipo, a minha cópia, assim, ó. Sabe? Ah. Não é que eu acho, assim, acho que de tantos outros falar, eu aprendi a ver, né? Porque quando a Esther falava, não parece, não, e tal. Mas eu acho que ela vai ser muito igual eu, às vezes, no gênio dela, sabe? Vai. Pra mim, isso vai ser muito satisfatório. Vai, ele só se vai. Se eu ver vai. Que ela for, vai ser dia, muito mano. Satisfatório. Parece, aí parece. Eu vou pegar parece, a Esther mano. Pra embaçar junto na dele. Aí vai ser duas na minha agora cabeça. Agora vai ser duas, entendeu? E eu achava que, meu, não ia ter conteúdo, que eu ia perder seguidor, não foi? Pra perder seguidor e tudo, quando eu engravidei. Porque eu falei, meu, o conteúdo vai mudar repentinamente, né? É o que nem um eu falei dia pra é baile, você, é festa, é loucura, não sei do o quê. Do nada, o bagulho, agora pum. Você vira mãe, filha. Acabou. Mas é que nem eu falei pra ela, mano, não adianta você falar, nossa, eu não vou ter mais conteúdo de baile, disso, daquilo. Não, mas você pode fazer de novo, conteúdo antes. A mais. Ganhou, ganhou um conteúdão. Entendeu? E eu achava que muita gente ia, tipo, deixar de gostar de mim
por conta disso, porque eu sabia que agora, meu, ia ter que ser mais responsa, entendeu? Dar ali mais uma atenção, criar mais uma responsabilidade, entendeu? Eu nem queria saber de responsabilidade, nem de nada antes. Esse foi o meu pecado, né, na vida. Então, depois desse tempo, eu amadureci e as meninas ficou, porque aí foi aparecendo bastante mãe, nova também. E até quem não é mãe, mano, pra você ter uma noção, às vezes as meninas, eu posso com as meninas falar assim, já me falaram. Você, eu não tenho nem filho, eu printei pra quando eu tiver. Juro pra você. Olha isso, mano. Caralho, isso é bom. Mano, é da hora demais. Mas então as meninas permaneceram de fase em fase. Tipo, eu vejo hoje que pode chegar muita gente um dia e, tipo, falar merda da gente. Mas eu sei que vai ter pessoas que é raiz, mano, que tá... Desde lá que acompanhou fase, fase, fala, mano, os moleques é porra louca mesmo, deixa eles. Já sabe que nós é da hora, que... Defende até o último. Falou a dela. Sabe, a gente é amor, mano, e já era. É, quem vai defender é quem viu a fase, quem conhece mesmo, porque tem gente que te conhece, mano. É, tá te conhecendo, viu seu primeiro story hoje, falando merda. Aí vai falar, ah, pau no cu. Agora não sabe. Não sabe, não acompanha. Não conhece você, mano. É isso mesmo. Quando a pessoa te acompanha é diferente. Pela aparência, tipo, pela primeira vista, mano. Exatamente. É isso mesmo. Deixa eu... Antes de eu fazer a próxima pergunta, quero agradecer a Zig, que é a empresa que tá com nós aí, fechadão. Mano, melhor essência de narguile, arguile pra vocês aí. É a Zig. Vocês fumam narguile? Mano, eu já fumei muito na minha vida e quando eu fumava era Zig, né? Querendo puxar saco não, Zig. Quando eu comecei a namorar com ele, ele fumava muito narguile. Hoje em dia não fuma mais, mas ele fumava muito. Zig é top demais, né, mano? É, gostosinho. É boa, mano. Ó, cheirosa, gostosinha, naquele modelão. Essa Tutti-Frutti aqui tá de parabéns. Não, essa aí é a campeã. É a campeã de vendas, eu acho, mano. Se parar pra ver. Essa aqui é que eu gosto, né? Que é aquela gosta. A Zig de Tutti-Frutti, de banana, de melancia. Melancia. A de abacaxi tropical são as, mano, as minhas favoritas. Então, rapaziada, você aí que consome Zig, marca Zig. Ou, aliás, monta aquele Roche e marca Zig. Vai ficar mais da hora ainda. E você aí que não montou o Roche, não tem problema. Faz um storyzinho da parte que você achou engraçada. Marca a gente aqui, ó. Todos marca nós. Marca o Lucão, marca a Beca, marca eu. Marca o Mesma Fita, que a gente vai estar olhando, repostando. Marca lá, faz um storyzinho. Fala, ó, tô assistindo aqui vocês aqui, da hora. E é macho em cima de macho. Deixa eu perguntar, já viajaram alguma vez com a Esté, depois da Esté? Não, com a Esté ainda não. Tão ansiosos pra viajar? Sim. É, o nome dela é o quê? Esté Esther Sara da Silva Simões. É Esther mudo mesmo? É com TH. É S? Com S mudo. S mudo, né? Isso. S-T-H-E? Esther? E-S-T-H-E-R, isso aí. Entendi. Até eu falei o nome errado da minha filha. Parar de beber. É isso. Ai, caramba. Tá gostoso o whiskinho? Que os caras mandam aqui, pitbullzinha? Aqui, ó. Por que pitbullzinha? Mano, foi um print de uma seguidora minha que eu repostei, na verdade, isso. Ela falou assim, Beca, você é uma pitbullzinha e tal, porque você é bravinha e tal, e por causa da... Da orelhinha. Da orelhinha, assim, né? Mostra a orelha, doido. Deixa eu ver a orelha. Não é tão assim, não, tá vendo? Só quando eu prendo o cabelo que realça. Ah, tá, entendi. Aí fica... E aí, por causa do jeito, que não sei o quê, de ser bravinha e tal, aí, mano, pegou. Você aí foda-se. As meninas começaram a chamar. Não, você é meio brava mesmo. Você não leva desaforo pra casa, né? Não. Mano... Você já saiu na mão alguma vez com alguma menina? Eu já levei ela pra sair na mão. Você já levou ela pra sair na mão? Já levei, falei se ela apanhar... Levou não, ele me acompanhou, né? Porque não, ele levou. Ele levou, tá. Eu levei você, porque você não queria ir nem lascando. Aí, ó. Ele tava... Levou. Como é que foi essa história, mano? Sabe por que eu levei? Conte. Porque eu não queria deixar você ir. Então, a partir do momento que eu fui com você, eu deixei, eu te levei. Mentira, como é que foi essas ideias? Você, mano... Mano... Essa eu nunca ouvi, gente. Mano. O cara levou a namorada pra sair na mão. Não, não cita nomes, vai. É, sem citar nomes. Não, mas... Ó, o bagulho surgiu uma briga, certo, mano? Aí tinha uma tabacaria que também era do tio dele, que ele mudou de local. Aí nessa treta foi o quê, mano? As duas, pum... Se xingando lá e pá no Insta. Mas por causa de nada. Não, se xingando não. Não, nem entra. A outra deixa, tava... Não deixa ele entrar em detalhes, porque ele não vai saber detalhes, entendeu? Ele então, vai falar do jeito dele. Então conta aí. Não, mas fala você e depois eu vou complementando. Não, pode falar, irmão. Fala, melhor você falar. Você cortou o cara, fala aí, mano. Não, mas você vai falar melhor. E aí outra, você vai falar melhor. É. Não. A briga é sua, né? Dele, mano. Você acabou de falar que ele tava com medo de brigar. Eu só te levei. Não, foi porque ela ficou me enrolando. Ela queria um shorts dela, que nem era dela. Vocês eram amigos? É, a gente já foi amiga, né? A gente era amiga na época.
E aí a amiga dela deixou um shorts na minha casa. E aí nunca mais pegou esse shorts. Falou pra mim, pode ficar pra você. Aí deu um ano e pouco, essa menina veio me pedir, ó, quando ela foi pedir esse shorts, foi na primeira casa que você me conheceu. A gente já tava em outra casa, ela veio me pedir o shorts. Graças a Deus, eu tava com shorts, aí eu não ia falar, sua amiga me deu, né? Uhum. Falei, não, tá bom, leva shorts pra você. Aí nós marcamos de se encontrar 3 vezes e ela não pegou o shorts. Aí na quarta eu mandei ela pra casa do caralho, falei, não vou levar pro outro shorts nenhum. E é isso, e aí ela ficou puta e começou a me xingar, como se eu quisesse a merda dos shorts dela, entendeu? E aí, sabe, pessoa que não tem o que falar, parece que quer caçar, começa a te xingar de uns nomes... Sei. ...significativos que não tem nada a ver. Aí começaram a se xingar. Aí eu falei, beleza, eu vou fazer você engolir os caralho, e é isso. Aí ela me ameaçou, quando eu te trombar, não sei o que, tá bom. Aí ela tava na tabacaria do meu tio, na outra, já que tinha aberto. E aí ela me mandou mensagem, tô aqui. Tipo, duvidando que eu ia, né, subir. Eu tava com a blusa do serviço, nós trampava na firma. Naquela firma. De ADM. Eu falei, eu vou subir, isso. Vou subir. Só que ele nunca tinha visto nenhuma briga minha. Eu falei, ah, já teve outras. Aí ela era, ela pequenininha algumas. Assim, ó. Já teve já uma. Já. Mano, aí ela é tá doida, mano. Aí ela pequenininha, mano. Aí eu falei, não, melhor não, vida, vai não, fica suave, não. Brigar em frente de bagulho, não vai, mano. Lucas, ela tá falando isso de mim, falando isso e aquilo, mano. Falei, vida, não, mano, não, eu vou te levar pra brigar, mano. Igual ela falou que ela tipo, me... Mano, me chamou, tá tirando, né? Você tá na sua razão, jantando na sua paz, a pessoa, tô aqui. Falei, tá bom, vou subir aí só pra dar uma só e pronto. Aí e teve aí subi, foi várias. Aí teve uma hora que eu falei, tá bom, vida. Vamos lá. Vou te levar, só não apanha. Só não apanha, vou te levar. E a aí menina maior que lá, eu, essa aqui, cagando maior de medo, que ela, aí eu só olhando aqui, mano. Aí quando as duas estavam discutindo, essa daqui parou e falou... Que ela, tipo, ela tinha falado um bagulho e ela falou... Tipo, ela pegou e falou, Lucas, lê aí o que ela falou. Aí eu comecei, peguei o Insta... Foi no Insta ou foi no Face? Foi no Whats, né? Foi no Whats. Foi no Whats, aí eu peguei e comecei a ler. Você é uma vagabunda que não sei o quê, vou fazer ele você engolir isso. E eu narrando aqui e as duas discutindo. Aí eu peguei ela... Aí a Rebeca não, fez assim, a gente, eu só tava... Porque eu falei, o que você falou pra mim? Eu quero que você repete. Aí ela teve a cara de pau de orar e falou, eu não falei nada. Olha que aí bunda falei, mole. Não. Aí eu falei, Lucas, por favor. Ela arregou? Arregou. Aí o Lucas sentou e pegou e começou a ler. Vagabunda. E olhava pra mim. Eu olhava pra ele, olhava pra ela. Aí olhava pra ele. Puta. Aí eu olhava pra ela e olhava pra ele. E aí ele, lendo. Vagabunda. Leu tudo. Aí eu falei, e aí? Aí ela pegou e, tipo, ameaçou pra me dar e não me deu. Mas isso eu sentado no, nos pilarzinhos, sabe? Que tem umas correntezinhas. Sei. E eu sentado lá, tipo, e as duas lá discutindo. Aí eu dei na cara dela, a menina grande. Quando ela caiu, eu falei, meu Deus, foi a força de Davi na minha mão. Pra deixar pra ela, mas quando ela caiu, eu falei, meu Deus, agora é a hora. Aí é bênção que ela caiu, porque senão eu ia apanhar. Se fosse de pé, ela ia grudar nos meus cabelos aqui embaixo, filho, já era. Mas quando caiu, eu falei, é a hora. Mano, eu olhei tanto que essa menina dando meu porrada, pé, tio, que eu parei eu só, tipo, levantei as embaixo pernas. Das pernas dele, assim, ó, no meio das eu pernas só levantei dele. As pernas, ele levantou as pernas e ficou olhando pra baixo, assim, ó. E eu dando na cara dela. Aí, quando eu vi que ela pegou aqui nela, que ia tirar a roupa dela, eu falei, ô, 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 parou, chega. Aí acabou a briga. Mas parece assim, que é pouca coisa. Mas é besteira, aí morreu mas, a briga? Mas na hora, maior. Aí cessou a briga? Aí nunca, essa... Não, aí eu peguei. E o short, devolveu? Não, ela... Não, aí vai ver, né? Eu levantei. O que que eu fiz? Tava uma confusão, eu simplesmente levantei. Já tinha feito meu trabalho. Atravessei a rua. Meu trampo. Atravessei a rua. Daqui a pouco eu vi, não foi? Rebeca. Mano, ela voltando. Fala aí como ela tava voltando. Nossa, com mano. Com galo na testa, enorme. E vem sim, aqui, né? Tipo assim, querendo, tipo, revanche, tá ligado? Aí eu simplesmente parei, olhei assim pra cara dela. E as amigas dela tudo veio. Quer ter mato pau? Que não sei o quê. Aí ela, não, eu quero falar. E eu falei, deixa ela falar. Porque eu queria ouvir as últimas palavras dela destruída, né? Aí eu olhei pra cara dela, olhou pra minha cara, olhei pra cara dela, olhou pra mim e falou, cadê o meu shorts? Eu falei, ah, não, mano. Bora, puta. Ela teve a coragem ainda de pedir o short dela. E aí sumiu essa pet, graças a Deus. Mas você devolveu o short ou não? Não, já era, morreu ali. Porra de shorts o quê? Você nem usou mais, você jogou aquela porra e foi fora. Não sei nem onde tá esse nem short, nem nada. Não, nem usou no papo, não, acho que nem ia ter vibe pra usar. Porque me pegar, querer cobrar um short de 2 anos já, o short mais suado mais que suado não e quê. Batido do e que fazer, tudo. Não, uma palhaçada, né? Se eu levar ainda 3 vezes pra ela o shorts, né? Foi, mano. Podia falar, ah, vai cagar, sua amiga me deu. E mó corre ainda pra ele ficar levando meu. Pra ela, não ia, levando e não ia. Quantas vezes você brigou já? Tá porra. É, com os dedos não dá, né? Não.
Só duas, só. Não, não dá pra contar nos dedos, né? Não, sério mesmo, de porrada, só duas vezes. A primeira vez foi a vez que quando eu aprendi a brigar, tipo, que foi minha primeira briga, eu tava super tensa. E teve... Oh, ela fala tipo como se fosse um bagulho. Ela tá o cinturão. Meu, eu tava tensa na primeira luta e tal. Não me preparei direito. Nunca tinha brigado, você é louco, com o cabelo. Não treinei. O cabelo cobria a bunda, o cabelo da menina, misericórdia. Nossa, não tinha. Hoje era o Sansão, é? Então, aí a menina pegava todo mundo na escola e sempre caiu. Minha primeira briga tensa. Aí na segunda veio essa menina. Teve mais alguma? Não, aí só com o pessoal da família mesmo. Da família? Mas aí. Como assim? Você saiu com o pessoal da sua família na porrada? Não, doidinha, mano. Doidinha. O pessoal não sair na porrada com os outros, não. Se vir, parça, vai tomar. Entendeu? É essa. É simples, eu vou vir, vou apanhar. É, eu me defendi, por isso que eu briguei, entendeu? Em motivo de defesa. Pitbullzinho, agora eu tô entendendo tudo, mano. Você é mais de boa, né, Lucão? É o equilíbrio, né? O ódio e a paz. Aham. Você dá paz, você vai. Você vai desenrolando, trocando umas ideias e pá. Sim, mano. Eu prefiro ter mais, como falar, aliado do que inimigo. Então, não é não, mas quando ele tá nos lugares e, tipo, bebe muito assim, ó. Não que mexe com os outros, sabe? Mas já fica mais na dele, assim, ó. É, tipo, teve alguma briga de cuspe? O pessoal mandou aqui, ah, fala da briga do cuspe. Ah, não, gente, chega nessa história. Oh, a mãe do menino me chamou. Ai, assim, teve um, teve isso? Teve. Mentira. Ai, amiga, teve a briga do cuspe. Essa é recente, eu nem lembrei, ó, tá vendo? O povo perguntou, fala da briga do cuspe. Não, deixa eu falar, deixa eu explicar. Mano, a mãe dele me chamou, a mãe desse menino, e falou assim, ó, oh, Rebeca, já era. Me chamou no WhatsApp, coisa pessoal. Já era, a gente já se conhece, entendeu? Não é da hora, você já é mãe, eu já sou mãe, a gente ficar tretando desse jeito, entendeu? Dá uma olhadinha. Não é da hora ficar tretando desse jeito, então não vamos mais tocar no assunto, porque no dia da vida... Tem não? O que você quer? Não, é pegar só um gelo só. Gelo? Tem gelo de coca aí, Vivi? Vê aí. Acho que tem. Não. Já até esqueci. Tem nada? Subiu todos, hein, Fifi? Ah. A mãe dele me chamou e falou, já era e tal, essas ideias que não sei o quê. Mas quem cuspiu porque... quem? Não, eu cuspi no menino. Mas... Você cuspiu no menino? Aleatoriamente? E aí eu fui, não. Claro que não, nunca é aleatoriamente, nada, né? Ele, enfim, depois que aconteceu essa briga... Ela arruma briga com menina, com menino. Eu fiz story, esse foi o meu problema, eu fiz story, por isso que as meninas sabem. Falando que foi uma cuspição e tal, só que eu não falei, não citei o nome do menino, não citei o nome da mãe, não falei com quem foi. É, aí então é só uma história. Como, é, só uma história. Só que aí já foram falar pra mãe dele, quem era lá, véio. Da quebrada, ah, ele tá falando de você e não sei o quê. Entendeu? É, mas não citou o nome de ninguém. Então, né? Exatamente. Só que aí ela veio me chamar, falando, ó, que não sei o quê, papapá. E tudo bem, eu entendi, porque é só entre nós, entendeu? Pareceu que eu tava, tipo... Planando. Levando na internet. Aham. E aí ela me chamou e nós resolvemos essas ideias. Eu falei, não, já era, é isso mesmo. Porque, mano, vira um bololô. E as meninas perguntam, porque eu não sei que graça que elas têm em querer ouvir de novo a mesma história. Toda vez. Toda vez. Eu, ó, aqui, ó. Elas amam. E você que se lasca, né? A história volta à tona, né? Pra elas é só uma história, fi. Mas depois... Também você tá ali aí, vida. Não, eu não tô nem tá mesmo. Foda. Mas você tá certo? 15 vezes. No rosto dele, eu contava 15 vezes. Entendi, merda, entendi, mas... entendi. Eu sou mais na paz. Ó, estão perguntando aqui se você já brigou na porta de escola alguma já, vez. Já, foi minha primeira briga. Nossa, essa briga foi feia. É? Eu acho que a prima dela tá até assistindo, porque a prima dela fala comigo. Não, tava passando, eu não falei, a menina aí... Vida, que eu briguei a primeira vez. Foi, não faz muito tempo, né? Você tava, essa aí que você tava tensa? Foi. Porque primeira ela luta chamou, sua. Foi, ela falou que ia me bater no final da. Entendi. Da não tinha se preparado já muito tinha bem. Fama de não tinha me preparado, nunca tinha brigado. E a outra menina tava não, com cinturão. Ela batia em todas a menina as meninas. Já tinha fama, de já brigueta, tinha fama já, pô, entendeu? E ela tava. Ou seja, ela tava brigado. Com cinturão. Ela tava com cinturão. Ela tinha que tirar, você tinha que treinar. Não, mas eu não tava treinada, só que essa é uma menina que já, tipo, me provocava eu muito. Eu tava treinada. Já. Já fazia mais de um ano que ela me provocava e eu era mó bundona e deixava ela mexer comigo, porque ela mexia com todas as meninas. E eu sabia que ela batia, eu ficava na minha, eu passava, ela falava e eu tipo... Mas você também já tinha fama de ser folgada? Não, não tinha não. Eu era de boa na escola, mano, eu só tinha cara de muito brava. Muito brava. Tinha, cara? Tenho. Mas eu não brigava. A cara do Lucas é a melhor, mano. E aí acabou que... Chegou um determinado dia que
Ela falou que eu usava duas calças pra ficar com bunda, né? Ela começou a espalhar essa da escola, que eu tava criando mais um corpo, e falaram, ah, ela tá usando duas calças pra ficar com bunda. Aí eu falei, que filha da puta do caralho. Aí começou a pegar na escola duas calças, eu passava as meninas duas calças. E as meninas da escola, tudo safada, sem vergonha, calças, que hoje me segue, viu? Fala que gosta de mim. Corria mais pro lado dela, porque ela era mais barraqueira, e eu já tinha carinha de nojenta na escola, então as meninas, sabe, todo mundo se aproveitava. Aí começou, duas calças, aí um dia eu tava no intervalo, essa menina me pegou virada, falou pra mim, duas calças, aí eu já levantei e falei, vai tomar no seu cu, sua magrela do caralho. Aí a menina olhou pra mim e falou, você falou o quê? Eu falei, puta, mano, o que que eu falei, cara? Aí eu falei, mano, ali é meu fim, mano. Aí ela pegou, só que ela sempre falava, ai, eu vou pegar essa menina na saída, e nunca pá. Aí, nesse dia, eu falei isso pra ela e ela me deu o recado. Vou te pegar na saída e pá. Aí, entrei pra dentro da sala e na hora de sair, eu falei, não vou prender o cabelo. Ah, como sai todo mundo junto da porta da escola, né? Eu vou entrar no meio de todo mundo e vou sair junto com todo mundo. Todo mundo saiu já, e bica aqui e vou embora. Aí, tá bom. Aí, a minha amiga, a Isabela, pegou e falou assim pra minha amiga, prende seu cabelo. Eu falei, eu não vou prender. Ela sempre fala que vai me bater. A Isabela falou, é, pois é, mas agora ela tá lá na porta da escola esperando. E tá todo mundo esperando também. Imagina, você nunca brigou. Meu filho, a menina tinha 70 presilhas no cabelo, tá? E eu com o cabelo passando da bunda e a menina já com bama de barraqueira e os caras. Eu falei, pronto, morri. Vou apanhar. Vou aí, ficar careca, pelo menos, né? Prendi meu cabelo, mas fui. Passei. Quando eu passei assim, mano, já saí correndo aqui pela escadinha. Fui andando. Falei, puta, ninguém deu falta de mim, né, mano? Daqui a pouco eu só ouço uma subiu. Parça, eu juro pra você, pode imaginar do jeito que eu tô contando. Eu olhei pra trás, tava ela na frente, tinha duas meninas gravando com o celular, a amiga dela, que era do bonde, e aí a escola inteira atrás, subindo igual um exército, assim, ó. Falei, mano, fudeu, vou ter um vídeo aqui meu, apanhando na escola, e ela veio. Aí ficou discutindo. Ah, mas que você falou? E, mano, minhas pernas já se tremendo toda. Aí essa menina pegou e me deu um murro. Na cara. Eu tomei um murro que, tipo, mano, eu fiquei mais de um mês com o olho, tipo, inchadão, um murro fudido. Só que, mano, Deus é muito misericordioso na minha vida, porque ali eu não caí. E eu não sei se alguém tem vídeo ainda desse vídeo, mas esse vídeo foi pro Face e tudo, e ela deu na minha cara e, mano, por Deus, eu não caí, não sei como. Eu sei que eu voltei, dei outro, aí na hora que eu dei outro óculos, ela caiu, e ela, tipo, praticamente não chega a zero, pelo fundo de garrafa, né? Aí, quando caiu, eu falei assim, mano, essa é a hora. Aí, eu também fui pra cima dela e por todo um ano que ela me zoou. Mano, mas ela me aloprava muito, mano. Muito, muito. Aí, eu fui. Aí, as amigas dela só gritando, vai, bate, não sei o quê. Aí, separaram. Aí, quando separaram, suas amigas dela tinham um vídeo. Aí, todo mundo queria saber do vídeo. Eu fui direto pro hospital, porque meu olho já tava ficando verde aqui embaixo. Caralho. Bem na olheira. E aí, começaria atrás do vídeo, as amigas dela não queriam soltar o vídeo. Porque todos os vídeos, as brigas, ela sempre tava, né, batendo. E aí, um menino lá, que era amigo dela, falou, ah, deixa eu ver e tal, só pra ver. E pegou o vídeo e mandou pra uma amiga minha. E essa amiga minha foi e postou no Face também. Aí já era, aí depois disso... Viralizou no Face? Ela falou que queria... Meu, isso é muito tempo. Meu Deus, espero que ninguém da escola esteja assistindo, senhor, esse podcast. Com certeza tá. Mano, muito tempo. Seria até bom, né, pra você. Aí acabou que depois a minha amiga apagou e ela falou que queria revanche. E não teve nada de revanche. Nossa, tipo UFC mesmo. E sim, aí, mano, passou. Tipo assim, no resumo. O que vale é o cinturão. No resumo, você era novata. Ela tinha o cinturão, você ganhou o cinturão. Já invicta as 5 brigas atrás. Nem fala isso, senão ela vai querer de volta, tio. Arrebate de novo. Vai querer de volta. Ela acabou de subir pra Série A, que é o título. Mano, vocês são zica, velho. É louco. Não, mas é uma história de doido. Mas ela, tenho certeza, que já tá bem melhor. Bem mais de boa. É, porque são coisas que a gente não precisa acusar ela de nada. Você já brigou por causa do Lucas? Né? Por causa do Lucas, mano, já quase, né, vida? Já quase. Mas de brigar assim, acho que não. Como quase? Como quase, tipo... Como quase, quase dei um soco. Na hora que ela olhou assim pra minha cara e me pediu desculpa, eu arreguei. Eu falei, é isso mesmo, então. Tipo, vou te desculpar. Não foi, Lucas? Mas eu chamei ela lá pra fora. Não fala que foi assim, não. Eu chamei ela lá pra fora. Oxe, lá da tabacaria do Cauê, lá, que eu esqueci. A menina que tinha o narizinho, parecia uma bonequinha que ficou rebolando lá, que veio rebolar lá na sua frente, sabe? Sabe como tá? Essa aí mesmo, aí foi lá pra fora e tal, que não, que ela vai vir, que ela jogou o copo em mim. Ela tava errada e ainda jogou o copo na minha cara. E aí eu falei, não, chamei ela lá pra fora. Essa daqui pro meu amigo.
Mas William, quando ela chegou... Dá seu copo agora. Eu pago outro pra você, pra jogar na cara dela. Mas eu pago não seu fiz... copo. Porra, a menina saiu. Eu louca pra catar ela. E aí, todas minhas amigas, sabe? Já sabia da fama da menina e tal, que já era vagabundo e tal. Os caras, não. E aí, as meninas, minhas amigas, já estavam lá. Amiga, essa é a hora de você vingar aqui o bonde. Vai lá. Todo e mundo, que ela já bate, tinha, tipo, pé com todas as meninas. Só que a menina, mano, ela era, tipo, uma menina muito linda. Você olha pra você e fala, meu, você é muito linda. Meu narizinho de boneca, a menina. Sabe? Você fala, nossa, filha, você é tão bonita, né? Você valoriza. Te valoriza. Aí, ela parou na minha frente, ela olhou pra minha cara, só que as minhas amigas ficou com raiva de mim, porque já devia conhecer que ela é sonsa, só que eu não conhecia. Eu conheci naquele instante que ela fez o que fez e minhas amigas passaram a fita pra mim, entendeu? Aí ela chegou, ela, me desculpa. Aí eu olhei assim, bem pra cara de princesa dela, eu falei, fia, não vou te dar uma não, Deus vai te livrar nesse momento. Aí eu falei, suave, aí ela entrou. Aí na hora que ela tava entrando, mano, eu não lembro, porque eu tava muito bêbada, mas ela parece que, tipo, olhou pra minha cara e debochou, sabe? Tinha umas meninas perto, sim, e debochou. E ela já tinha jogado copinha, aí o parceiro dele tava com a dose cheia, felizão aqui, que tinha acabado de fazer. Nossa. Eu cheguei, Will, me dá um copo. Me e a menina na dose. Porta pra entrar. E ele, não, você é louco, eu acabei de comprar. Eu falei, por favor, Will, eu te pago outro, me dá o seu copo, me dá o seu copo. E a menina agora, pra entrar, mano. Aí quando ele soltou o copo, em amor de mim, eu joguei. Só que eu joguei torto, pegou tudo na cara do segurança, que ela saiu com segurança. Quase. Ela saiu com segurança. Você molhou segurança, coitado. Pegou tudo na cara que... do segurança, tadinho. Tive que ir lá no segurança e falou, parça, desculpa, mano. Era pra pegar você, mas tava com a raiva da mina que jogou o copo na cara dela. E o segurança? O segurança, não, de boa, mano. Eu tô aqui pra fazer meu trampo, mas... Aí, ó. Ô, Beca, o pessoal tá comentando aqui, Beca na mansão das doutoras. Nossa. Ai, sonhar. Ai, que tudo. Possível. Já imaginou, Af, vai ser você que você iria? Lógico, claro. Eu tô nós, fazendo de tudo pra ir. Tá, sério? Mas agora eu sosseguei, claro. Agora para de encher o saco das eu meninas. Eu conheço as doutoras. Das meninas e meu. Conheço as três. Oh, Jesus. Das meninas e meu, porque aí, mano... Meu, ó, ela tava as meninas... Tipo, bombou lá o bagulho. Não, é sério, parece que... Eu tava acompanhando um negócio da mansão, ela parecia que não tava nem repostando muito vídeo. Mano, aí parece que depois, meu, eu percebi caralho, isso. O que elas querem fazer eu na mansão? Elas querem fazer um reality. Uhum. Mas aí eu fui e postei um vídeo. E parecia que ninguém, tipo, tava... Porque até então o canal dela tava com muito pouco inscrito. Pra você ter uma noção, o negócio do bagulho das doutoras tava mó cota... Tá, e o meu canal já tinha mais inscrito que o delas ainda. Uhum. Aí eu falei, mano, foi do nada, não foi, vida? Eu peguei a Esther, falei, meu Deus, me chama, eu sou mãe, eu sou porra louca, mas eu também falo de Jesus, porque equilíbrio é tudo. E que eu só que peguei a Esther e postei de qualquer jeito. Só que eu postei, tipo, mano, zoando, só que tipo, as meninas levam muito nada, a sério. Né, as nossa, mas isso é muito bom. Aí as meninas levam muito a sério. Aí começou, postando reais, aí postei. Aí depois eu falei, ah não, mano, vou apagar, porque eu tô falando palavrão, Insta pode pá, como já perdi um, né? Aí apaguei o vídeo e falei, vou fazer um. Aí ninguém, mano, tinha feito igual esse o meu. Aí eu peguei e falei pra minha amiga, amiga, eu vou escrever um textinho e vou te mandar uns stories meu aqui, você faz o story conforme eu for lendo do que eu sinto, do que eu sou. E aí começou o vídeo, vocês devem estar se perguntando com a minha voz e passando, porque a maioria das pessoas estavam só dublando. Elas e ela tava repostando só, tipo, dublagem. Aí eu fiz um vídeo que num vídeo já explicava quem eu era e tal, tal, tal. Aí elas repostaram, mano, aí as meninas começaram a pegar firme, mas as meninas tá zoando até em live, em tudo. Nossa, e aí os comentários sim, das fotos dela tinham, tipo, pouquíssimos. E aí começou a subir, mano, tudo, uns 3 mil todas subiu. As fotos. Caralho, Beca, pior que você vai se dar bem com elas, mano. Você é a mesma fita que as doutoras. Mano, todo você mundo é sabe. Você conheceu elas? Você não conhece? Não, não. Parça. Teve oportunidade. Tipo ainda. Assim, eu ó. Eu acompanho muito. A Daniele, ela é mais séria, tá ligado? A Daniele, que é a morena. Não, sei. As duas é morena, né? Mas a Daniele é mais séria. A Daiane é mais porra louca, tipo a Deolane, tá ligado? A Deolane é a mais loucona. É a mais louca. E, mas assim, tenta... Eu vou passar o bizu aqui agora, não. Vou passar o bizu offline aqui. Pra quem você vai chamar lá. Porque daí pode... Acha essa pessoa, tá ligado? Eu vou te passar aqui daqui a pouco. Tem mais alguma coisa pra gente falar? Pra gente encerrar lá? Vamos encerrar? Vamos. Mano, já estamos quase... Mano, já tem umas horas já de live, hein? Tem. Mano, quase duas horas e meia aí de live, mano. Mas tem quantas que, pessoas aí? Ah, em 300. 300, ai. Amém. Amém. E aí, dá um salvinho aí, agradece o pessoal. Gente, deixa o like, galera. Pra onde deixa eu olho, like, eu nunca mano. Sei. Aqui, ó. Aqui? Isso. Gente, eu quero agradecer por mais um podcast, vocês estarem
comigo assistindo, sei que muitas vão assistir depois também, mas mano, nós veio de longe, tio, de todo o coração, quero muito que vocês fortaleçam o canal, certo? Se inscreve aí no canal deles, segue ele, segue o seu canal, Fita, exatamente, entendeu? Porque é uma oportunidade, mais uma, pra Sim. nós, certo? Eu sei que vocês gostam de, tipo, conteúdo diferente. Então, hoje, graças a eles, a gente tá trazendo. Sim. Então, tem que dar o like, tem que se inscrever. E marcha. É isso. Ó, eu vou mandar um salve pras... Ó, tem umas meninas... Teve umas meninas aqui rapidinho antes de você falar, Fefil. Ó, a Lara tava interagindo bastante. É, Yasmin. Beijo, Lara, Yasmin. É, outra menina lá da... É, Debochada. A Tami. É, Ana Rodrigues, Nathalie. Mano, várias meninas, várias. Tem muitas aqui, mano. É porque essas aqui foram as que eu mais vi. Mais você viu, o né? tempo inteiro aqui, ó. Metralhando. Metralhando. Suas fãs, mano. Suas fãs. As de verdade. De né, verdade, mano. Deve ser, essas meninas devem até ter fã clube seu, velho. De tanto que elas acho te amam. Eu quero agradecer a Valesca, que é a dona da marca que eu sou embaixadora. Porque, né, nem por questão da oportunidade. Parece que Deus envia pessoas certas, assim. Porque todo mundo que trabalha comigo, você vê que as pessoas, elas pegam um carinho por mim. E elas querem me ajudar de coração, pra qualquer coisa. Te chegar, dar um conselho e faz isso. Sabe quando a pessoa te conhece e fala, mano, você é merecedora de crescer. E eu vou te fortalecer, não por questão de, tipo, profissionalismo. Mas porque eu gostei de você. A Valesca é assim. A Thalia, que faz as minhas mídias pra mim, tá comigo desde o começo, me influenciando. Meu, pega firme no canal. Ela fazia a capa pra mim, fazia pega isso. Firme chegou no a canal. Cartinha, pega firme. Repito no canal. Repito isso aí pra vocês dois, sempre, mano. Sempre desde o começo. E eu, é tipo, o público mais fiel, ouvidos. Sabia? O Exatamente. Público do YouTube é muito fiel, mano. Então eu tenho meninas que sempre, tipo, me influenciaram. Minha assessora, que é minha amiga, eu sempre quis que ela fosse, porque ela já era empresária, entende de moda e de tudo. E agora tem, tipo, uma equipe muito boa por trás de mim. Agradecer minha amiga que me ajudou a me maquiar hoje, a Vitória, porque as meninas estão ali por trás de mim, tipo, me influenciando a se profissionalizar. Porque agora tá aparecendo bastante loja, bastante convite, bastante isso aqui. E eu fico, tipo, moscando, sabe? Por mim, eu vou, às vezes, com uma maquiagem errada e dane-se, mas tem gente por trás falando, vai fazer direito, entendeu? E são meninas que já estão comigo ali antes de, tipo, chegar na onde eu tô hoje. Sim. Da então, hora. Que bom que você reconhece também isso, mano. Legal. Porque Sim. elas também, às vezes, porra, é legal também a pessoa que te ajuda. Ela quer que você fala dela, tá ligado? Ela quer ganhar um salve, tá ligado? Não, com certeza. Da hora. Muito bom. E eu sempre bom, falo pra elas, é gratificante, mano, pra onde eu né, for. Porra, você é louco. Igual esse negócio da mansão. O quê? As meninas tudo por trás. Minha assessora, a menina da minha mídia. Não, que você vai entrar. Você vai entrar. Vai deixar... Sabe o que elas fizeram pra mim? Elas estavam com tanta certeza que... Elas estão ainda com tanta certeza que eu vou entrar, que a minha assessora marcou um ensaio pra mim de fotos. Nunca tinha feito ensaio. Quarta-feira você vai fazer um ensaio, 8 horas aí o Uber tá passando. E pergunta se minha assessora recebe de falar. Nossa, você recebe? Merecido por isso. Não recebe, faz por amor. Ainda mais que elas sabem que é igual eu falo, mano, se eu for, eu vou levar vocês. E vai ser, Sim, igual eu falo, Deus vida. Não vai abrir uma porta, vai abrir um portão, porque vai ser bom pra Valesca que me apoia, vai ser bom pros produtos dela, vai ser bom pra Thalia que edita vídeo, eu vou levar você comigo, porque você tava lá, entendeu? Pra Adie, todo mundo. E as meninas estão ali, vai fazer um ensaio pra quando você entrar na mansão, nós ter conteúdo pra postar. Elas vão até brigar comigo, porque ninguém, pode ser que ninguém tenha conteúdo pra postar, mas a gente vai fazer conteúdo seu. Aí eu fui fazer um ensaio, a menina, tira foto fazendo joia. Aí eu fazia ela, agora tira a foto apontando pro lado. Aí eu tirava, tipo assim, caralho. Sem entender nada. Aí eu falei, posso fazer uma pergunta? Ela falou, posso? A Dieta te pediu foto? Ela falou, pediu. Aí depois eu fui ligar, elas combinaram entre elas, pede foto assim, joinha, tipo, se der algo ruim lá dentro, eu vou ter foto assim. Campeã da prova. Tira uma foto assim. Campeã da prova, ela assim, ó, fazendo assim. Pesado, ela foi, ela teve uma visão além já. E são todas, mano, então... Se não conseguir, é louco. Vai ter foto pra que ela não... Quando ela não conseguiu, que vai ser tipo assim, ou fazendo assim, algum jeito. Pesado, pesado, entendeu? Pesado, mano. É. Se as doutoras verem isso, na parça, elas vão ver, você vai entrar no papo, porque, assim, se elas não te chamar, elas vão estar perdendo. Porque você é uma puta influenciadora com uma puta criatividade e um diferencial, que você fala a linguagem do povo. E bastante Sim. gente fala... Você fala a língua do povo, vocês dois, né? Em questão Sim. delas, principalmente da Deolane. Esse dia eu fui fazer o cabelo, tá, era um dia do dia que era pra ter saído o resultado, né? Aí eu fui fazer o cabelo no salão e eu cheguei a dona do salão. Menina, você não sabe quem tá aí. Eu falei, quem é lá? A amiga da Deolane, faltando um dia. Aí eu falei, ai meu Deus, já fiquei toda nervosa. Falei, isso é um sinal de Deus, é um sinal de Deus.
Aí tudo bem, aí a dona do salão, vai, não sei o quê, fala alguma coisa pra ela. Eu falei, mano, eu não vou falar nada, ficar enchendo o saco dos outros, a menina tá no salão, né, uhum. E tal. E fiquei na minha. A gente tem aí essa etiqueta, meu, menos, eu não ia, né, falar nada. Aí é louco, a dona do salão, ela tá concorrendo pra entrar na mansão das... Não, ela começou, eu fui tirar foto do cabelo, aí coincidência assim, eu acabei junto com a menina. Aí a menina tava pra tirar foto do cabelo, aí a dona do salão, vai lá, tira aí do lado, vocês duas. Aí tirei, aí daqui a pouco a dona começou a gravar. Coloca essa menina na mansão, do lado da menina. Tipo, dando um toque. Eu, ai, meu Deus. Aí a menina, ah, você quer entrar? Aí a menina olhou pra mim e falou, só vou te falar uma coisa. Você tem que ser autêntica. Se você for autêntica, ela já vai gostar, você de entra, você. Vai. Você é, entra, mano. Ela vai gostar de você. O que, que eu ia falar? Mano. Falar, ah, eu sou, me leva. Ela vai gostar de você. Ó, a Deolane, mano, ela é maloqueira. Eu tava aloprando ela numa viagem. A gente fez um evento. Eu tava zoando ela, nem lembro do quê. Ela olhou pra mim assim, ó. Ela, a gente, eu nem não tinha intimidade com ela, tinha acabado de conhecer ela. Sim. Ela olhou pra mim, ela, o que você faz da vida? Eu falei, dou uns graus de moto, ela, você é palhaço, né? Fecha o cu pra falar comigo, tá? Aí eu, nossa, mano, eu tô meio uma clicada assim, eu, nossa. E aí? Não, aí tipo, aí, mas ela, tipo, ela falou, tipo, meio que zoando, meio que sério, mas eu continuei aloprando. É uma mina que, tipo, ela gosta de dar umas requisitadas já pra te deixar... Sem graça. Sem graça. É, mas é parça, ela, tipo assim, mesma fita, ela me chamou pro aniversário dela, é aqui, ó, ela aqui, ó. O jeitão, né, mano? Ó, nós aqui, ó, minha parceira. No aniversário dela. Ai, a gente tem várias fotos. Deixa eu ver. Oh, tem... Deus. É ter coisa que, tipo, que ela me dá umas patadas, tá ligado? Uh-huh. Que eu não ligo, não, porque é eu sei que é eu sei jeito. Que é o jeito dela. É o Por jeito. Isso que eu falei que eu ia continuar zoando ela. Porque, e eu ainda, tipo, falei pra ele, eu falei, Lucas, você imagina eu entrar numa mansão, tipo assim, mano, 20 dias com umas pessoas que... Você nem, tipo, pá, você, né, nem conhece, tá ligado? Às vezes não é que você quer ser ignorante nem nada, mas, tipo, a pessoa fala um bagulho pra você, você já... Ah, não, e mas aí, é... Mano, você conviver ali, porque você, quem tá de fora, vai ver o que que é. Exato. Mas é diferente, você tá ali sem o que fazer. Só pensando, a pessoa passa, às vezes é um negócio tão simples que pronto. É a mesma coisa a corte. Igual você vai em outro podcast lá, você comenta uma historinha, aí saiu o corte lá. Beca falou que era arrebentada pelo pai na infância. Nossa, gente, já dá uma aumentada, né? Não, não foi nem aumentada, eu, tipo, comentei. Mas é uns bagulho que acontece, tipo, de relance... E se torna um bagulho, pá, imagine convivendo com pessoa que eu não tenho paciência muito. Sim. Não é com os outros, tipo, com conversa furada. Não gosto de conversa furada, entendeu? Sim, tipo, sim. Tipo, de ladainha, de ficar, ai, não sei o que lá. Eu tô entendendo aqui, o que você tá falando, entendeu? Eu tô entendendo. Tipo, exatamente. Uma parada que não tem, tipo assim, mano, por que que você tá falando disso, tá ligado? Já tipo, fala mano, logo. Já, tipo, já matou o assunto, tá ligado? Tipo, eu comecei a história, exatamente, terminei a história, por que que você tá falando, mas, disso? Também, às vezes é o tipo, vai, por exemplo, do corte que você falou. É um corte pra chamar atenção, mas pra quem te conhece desde sempre, vai saber que aquilo ali é um bagulho... Não, e outra, assim, é que assim também, aí é um outro ponto, aí também vai ter um outro ponto de vista. Tipo, sim, ah, que bom, você chamou atenção de... Às vezes uma pessoa vai ler aquilo ali, nem conhece a Bela... Aí vai clicar, aí vai ver, nossa, mano, gostei dessa menina. Ela é engraçada. Ou ela é sincera. Tipo, aí vai entender a história e foda-se, tá ligado? Que a história, sim, às vezes foda, a história do pai, às vezes vai ficar até batido. Às vezes a pessoa vai abrir, aí vai, nossa, ela fala engraçado. Nossa, ela fala gíria. Nossa, ela fala uma gíria engraçada. Sim. Porque é diferente até o jeito que você fala, ela por isso é autêntica. O apelido dela, é, ela tem, tipo, você é autêntica, dela. Autêntica, autêntica, essa é a palavra. É, mas é isso, mano, rapaziada. Deixa muito like, sigam os dois na rede social. Como é que tá seu Insta, Bela? Beca? 011, e o seu, Lucão? Tá Malinfluencer011. Malinfluencer011, aí, ó. Isso. E é isso, rapaziada. Meu arroba Donas e Donas Vral. Excelente. Sigam Leve os dois muito. Lá. Segue lá no Mesma Fita PDC. O canal do Mesma Fita tá aqui na descrição. Segue lá, meta de 100 mil inscritos aí até o final do ano. Marcha em cima de marcha. Será que bate? Não sei. Vai, mora chega. É isso. Tamo junto, obrigada, rapaziada. Tamo junto. Valeu e. Salve. Boa. Fui. Aê.